Bom dia a todos. Quero iniciar a primeira audiência pública de 2023, com as graças de Deus, cumprimentando a mesa diretora, em nome do primeiro secretário, vereador Roberto Marques, segundo secretário, vereador Hilton, vereador Zosmo, vereador Ronaldo, vereador doutor Zé Gino, vereador Luiz, vereador Neto Siqueira, Juarez, vereador Inácio, vereadora Zélia, vereador Zé Nilton, vereador Enildo do Sindicato, cumprimentar os secretários de trabalho, a imprensa aqui presente, cumprimentar o prefeito doutor Orlando Jorge, o vice Zé Dineno, os secretários Marcelo Gomes, Saulo Melo, Ana Guerra, doutor Zé Félix, Lauro Bandeira, Ricardo Silva, Marcelo Lapenda, Márcio Pimentel, secretário Elias Vieira, Fernando Melo, doutor Francisco Heráclio, cumprimentar o responsável pela empresa Arboretam, Meio Ambiente e Planejamento Sustentável, em nome da técnica Jéssica Vasconcelo e engenheiro florestal. Pedir para todos ficarem de pé para cantarmos o hino de nossa cidade. Cumprimentar todo o pessoal aqui presente, os diretores, o professor está aqui também presente, Marco Silva, ex-vereador Luiz Antônio, convidar para a mesa o prefeito doutor Orlando Jorge e a responsável técnica da empresa que vai fazer a explanação da audiência pública. De qualidade ambiental, que se trata da revitalização do Mirante do Cristo Redentor. Pegar a cadeira, mas ele já foi pegar. Cadê a técnica? Precisa não. Aqui não tem nem espaço aqui, é só Orlando. A técnica está ali, né?
Mas, Elias, entra. Então, declaro aberta a audiência pública. Os senhores e a senhora têm uma hora para fazer a explanação e os vereadores terão 30 minutos para se colocarem, se quiserem, no momento. Bom dia, bom dia. Bom dia, senhor presidente. Licença, prefeito. É 30 minutos para todos os vereadores, viu? É porque depois temos a sessão. É, bom dia a todos, bom dia a todas. Quero cumprimentar o presidente Daniel, cumprimentar o Beto de Walsh, primeiro secretário, e o segundo secretário, o vereador Hilton. Em nome dos três, cumprimentar a todos os membros do Poder Legislativo aqui presente. Primeiro, cumprimentar também todos os convidados, cumprimentar o secretário de Infraestrutura, Elias Vieira, em nome do qual cumprimento a todos os colegas secretários presentes e funcionários da Prefeitura, convidados, o público em geral aqui nesta audiência pública. Eu quero, de antemão, presidente, agradecer a Vossa Excelência pelo gesto de desprendimento de abrir essa parte, pode-se dizer, para o Poder Executivo fazer aqui nesse momento o cumprimento. Tem gente em pé aí, né, Fernando Melo? É, cumprimento aqui de uma das exigências que o projeto do Cristo Redentor faz, né, no nosso projeto. Trata-se de um plano de gestão da qualidade do meio ambiente. Haja vista que nós já haveremos de, nessa etapa do projeto, cumprir a exigência da CPRH, que é também parte das exigências da Caixa. Então, um projeto que tramita há 2 anos, quase, um ano e meio, e nós já tivemos várias exigências feitas pela engenharia da Caixa, a nossa engenharia. Todo o nosso corpo de engenharia está aqui, com arquitetura. Só não estamos aqui presentes, Jéssica, os engenheiros e arquitetos que elaboraram o projeto, principalmente o arquiteto da Gerdau, da Giral, que é a empresa que elaborou o projeto arquitetônico. Mas nós iremos iniciar, antes de passar a palavra para a Jéssica, fazendo como que a gente divulgou, uma apresentação bem objetiva, sem detalhes, mas sucinta, de como vai ficar o nosso Cristo Redentor. E essa audiência tem o caráter exatamente de aprovar o impacto, né, na área que vai ser edificada, na parte de infraestrutura, principalmente o impacto vegetal, né? Ela vai explicar tudo direitinho, que é a doutora engenheira ambiental, florestal, e nós estamos fazendo todo um dever de casa para evitar que haja, de novo, uma obra municipal embargo por parte da CPRH. Então, agora a gente aprendeu. E para que a gente possa fazer bem feito, a gente dá as etapas, faz as etapas que devem ser cumpridas. Hoje é um assunto bem objetivo. Nós vamos apresentar um pequeno vídeo. Como vai ficar o layout, como vai ficar o nosso Cristo Redentor quando a obra estiver pronta. O Cristo sai da frente da igreja, fica na visão de quem olha à esquerda. Essa é uma primeira... É muito rápido. Queria que fosse mais lento, para a gente fazer uma pequena explicação. Nós temos duas veredas, né, após a escadaria, um mirante aqui, fazendo quase que uma cruz, e a comunicação com a capelinha. A capelinha recebe um destaque. O que vocês estão vendo atrás da capela é um mural, para que a gente possa esconder aquela parte feia, pode-se dizer, da antena. Essa primeira vereda aqui, é um restaurante com panorama e com mirante. Esse restaurante é num declive bastante acentuado da serra, por isso que toda essa vegetação será substituída e nós faremos a compensação ali no terreno do presídio. Um plantio de árvores, ela vai explicar. Então, a segunda vereda, formando quase que um V, ela entra com todas essas lanchonetes e mirantes, lanchonete,
com panorâmicas, mirante, lanchonete, mirante. Então serão várias edificações estratégicas para que o empresariado possa interagir com o município e fazer, não é, toda uma riqueza de gastronomia, de entretenimento. Aqui vocês estão vendo uma área que a gente denominou no começo do projeto de... Quem é que pode ajudar ele, Line? Como era que a gente suprimiu nesse primeiro momento essa cúpula aqui? Era o... Que a gente fica... O observatório que a gente não vai fazer agora. A gente não conseguiu que a empresa tirasse do vídeo esse observatório. Eu não sei o nome, é observatório de alguma coisa. Que era para ver o céu e lá vai. A gente não vai fazer porque ficou muito caro, nós suprimimos essa parte. Mas aqui para trás nós temos toda a questão de eventos, tanto da Secretaria de Turismo, que vai se localizar aqui em cima, como a praça de eventos. Vai soltando para ver. A praça de eventos, que uma hora vai ser estacionamento, outra hora vai ser montado o palco e pode ser realizado os eventos lá em cima, no Cristo Redentor. São João, tudo que a gente quiser fazer, tá? Eventos religiosos, eventos católicos, eventos evangélicos, tudo lá pertinho do Cristo. Esse projeto está praticamente aprovado para a gente, cumprindo agora essa etapa do CPRH, a gente fazer, botar na rua, licitar e, se Deus quiser, iniciar as obras no curto e médio espaço de tempo. Eu quero passar a palavra agora à nossa parceira Objetivo, vai ter outras fotos, outras imagens, a nossa Jéssica Vasconcelos, que é a engenheira florestal. Em tempo, Jéssica, eu quero dizer que a apresentação definitiva do projeto não é hoje. Esse é apenas um ponto que a gente está mostrando, mas todo o detalhe, planilha, toda a parte de engenharia, todos os cálculos, todos os valores, será apresentado quando a Caixa disser licite, prefeito. Quando a gente licitar a empresa, vencer a licitação, temos a honra de vir aqui nesta casa, apresentar o projeto nas suas minúcias e no layout definitivo, num vídeo definitivo que a Giraldo vai fazer, vai apresentar para Limoeiro. Acho que é importante na casa do povo, porque a gente entende que esse é um equipamento que faz parte de toda uma estratégia que a gente já iniciou quando a gente começou a fazer a requalificação da Avenida Severino Pinheiro, agora na requalificação da Jerônimo Heráclio, né, a reforma do mercado que está a passos de tartaruga, a gente está substituindo a empresa, está destratando o contrato da empresa que não deu respostas que Limoeiro precisa. Faz parte também, né, por incrível que pareça, a conclusão da nossa Casa da Cultura e Centro de Artesanato. Nós já temos uma agenda com o secretário de Turismo, doutor ex-deputado Daniel Coelho, tratar exclusivamente da conclusão daquela obra, numa parceria importante com o município. Nós tentamos de tudo para que o governo passado tivesse concluído, mas não concluiu, infelizmente. Nós temos alguns BMs para concluir a obra que foi iniciada, não foi concluída, não foi liberado, a empresa não terminou a obra. Então, o equipamento comum, o mercado público, a Casa da Cultura e Centro de Artesanato, a Prefeitura, a Igreja Santo Antônio, a Igreja Matriz, tudo é um sítio histórico importante que faz parte de toda uma estratégia. O Centro Cultural Marcos Vinícius Vilaça, né, que é a antiga radiodifusora, a Casa do Coronel Chico, uma série de equipamentos que congregarão toda uma estratégia, o Galpão das Artes, né? Outros equipamentos importantes em Limoeiro, por exemplo, o Centro Histórico e Geográfico, cadê o nosso Sivaldo, deve estar por aí, que também estará sendo uma parceria com a Biblioteca Pública Municipal, localizado ali naquele prédio que vai ser requalificado. A própria Biblioteca do SESI, que a gente está concluindo todo o processo de restauração dela, para que a juventude possa ter acesso a livros e a internet totalmente gratuita. Uma estratégia que a gente vai adotar, presidente, que posso até anunciar aqui, que eu vou divulgar na próxima semana após o carnaval, que é as praças
conectadas. Vamos começar pela sua praça, Praça Pedro Albanês. Nós vamos fazer internet de graça, inteiramente numa parceria importante com a Uplink. Faz parte também de toda uma estratégia de fazer valorizar toda a nossa cidade, toda a nossa potencialidade. Então, a Praça Pedro Albanês em Urucuba, Praça da Vila Mendes, a Praça de Gamileira, a Praça... Me ajuda aí. A Praça de Gamileira. Praça Duas Pedras está também, Zé. Assim, são cinco praças. A gente não pode também... São cinco praças. Que agora eu não estou... A Praça da Bandeira. São cinco praças nesse primeiro momento, um projeto piloto. Então, teremos internet de qualidade, internet gratuita para a juventude fazer toda a interação. São cinco praças nesse primeiro momento do projeto piloto. A gente vai anunciar logo após, quando estiver pronto, o projeto vai iniciar pela praça lá de Urucuba. E a gente vai anunciar logo após o carnaval. Vou passar a palavra para a nossa querida Jéssica. Bom dia, pessoal. Agradeço aqui ao prefeito, aos excelentíssimos vereadores e a todo mundo, né, que veio prestigiar e participar desse momento aqui com a gente, né? O prefeito disse bem, a gente está na casa do povo. E eu sou contratada, né, minha empresa é contratada pela prefeitura, mas o serviço é para o povo. Por isso a gente vem aqui prestar a vocês os esclarecimentos necessários para que a gente continue essas etapas que são obrigatórias, tá, para os órgãos fiscalizadores ambientais, tanto a CPRH, que é o estadual, quanto o IBAMA. A gente vai estar falando hoje aqui sobre o inventário florestal, que é o estudo fitossociológico da vegetação, e o plano de gestão da qualidade ambiental, que é o plano de compensação do impacto ambiental que a gente faz através de alguma supressão, tá bom? Vou falar aqui um pouquinho da empresa. A gente é Arboretum Meio Ambiente e Planejamento Sustentável. Nós somos uma empresa de consultoria ambiental que presta serviços em todo o Nordeste nessa área de soluções ambientais referentes a estudos técnicos. A gente é aqui de Pernambuco mesmo, do interior de Pernambuco. Eu sou Jéssica Vasconcelos, sou engenheira florestal, sou a responsável técnica, já tenho um trabalho prestado, né, junto à empresa. Pernambuco, Piauí, Paraíba, Alagoas, Ceará e Maranhão. Aí a gente está atendendo em todo o Nordeste, sou também mestre em ciências florestais, vice-diretora da Associação Nordestina de Engenharia Florestal e sou conselheira suplente do CREA aqui de Pernambuco, tá bom? Por que a gente está aqui, né? Por que fazer uma audiência pública para falar do meio ambiente? Tudo o que a gente faz, a gente, enquanto ser humano, por existir da forma que somos hoje, né, sem ser índio, nós causamos um impacto ambiental na natureza, né? Através dos nossos transportes, das nossas roupas, nossa forma de alimentação. Com uma obra civil também não vai ser diferente. A gente está indo para um local onde, teoricamente, o uso e ocupação do solo de parte daquela área ainda é a vegetação nativa. Então, a gente tem que calcular os impactos ambientais para, assim, poderlos compensá-los de forma equivalente e a natureza não ficar em prejuízo nessa obra. Hoje, aqui, a audiência, a gente vai mostrar as espécies que existem lá nessa área do empreendimento, quais são as espécies que são indicadas também para a área de compensação, onde vai ser realizada a compensação, qual a quantidade de supressão efetiva que a gente vai fazer lá, tá certo? E a gente quer também que esse processo seja participativo, que é um ambiente aberto de debate. Quem tiver alguma dúvida, quiser pedir a palavra, está aberto também, tá bom? Eu vou fazer minha explanação e vocês, ao final, podem ficar à vontade para estar fazendo as suas observações, questionamentos. Bem, para começar, né, o prefeito começou já falando ali do licenciamento ambiental. Eu acredito que hoje em dia já é amplamente debatido, né, a gente liga o jornal, vê, né, denúncias de crimes ambientais, de licenciamento ambiental. O licenciamento ambiental é a garantia que a gente tem hoje de estar proporcionando o desenvolvimento de uma forma sustentável para a natureza. Da gente estar fazendo as coisas que melhoram nossa qualidade de vida, que contribuem para a vida do ser humano, e a gente garantir também que a natureza vai continuar com as suas funções plenamente, né, restituídas, fauna e flora, assim como poluição, etc. O
Os serviços que nós estamos prestando aqui são referentes à autorização de supressão vegetal. O serviço de licenciamento ambiental já está sendo feito pela prefeitura, na pessoa de Anline, ela já faz todo esse trâmite. E a parte de autorização de supressão vegetal, que é quando tem que haver um desmatamento, aí tem que chamar os profissionais específicos, no caso, né, a nossa empresa de consultoria ambiental, como engenheiro florestal, para estar fazendo esses estudos, prestando contas, porque a gente fica como responsável técnico, tanto no CPRH, quanto no IBAMA, né, que eles também analisam tudo que vai ser de corte e tudo que vai ser de compensação. Nesse grupo de serviços que a gente vai estar realizando da área ambiental para este projeto, a gente vai estar fazendo, né, que já foi realizado agora, o estudo fitossociológico, que é o inventário florestal, a elaboração do plano de gestão da qualidade ambiental, que é o plano que garante que vai haver a compensação proporcional à supressão que será realizada. Vamos fazer essa responsabilidade técnica no SINAFLOR, que é o Sistema Nacional das Florestas, que é o do IBAMA. Vamos estar fazendo o manejo de fauna, garantindo que os animais, caso existam, apesar de que durante o estudo que a gente fez não foi constatado nenhuma presença de vertebrados no local, nem seus vestígios, né? Aí a gente também vai estar fazendo essa proteção, vem um biólogo junto com a gente no momento da supressão para estar antes do corte, estar sendo retirados os animais, caso algum se machuque, ser transportado esse material, tá bom, para o CETAS ou para alguma universidade com laboratório. A gente vai estar fazendo também o plano de gerenciamento dos resíduos sólidos que serão gerados na obra e a gente faz o acompanhamento dessa supressão. Tá bom? Que é no momento que a gente vai estar aqui, em alguns momentos a partir de agora, né, com esse projeto. Vamos estar junto à vistoria do órgão fiscalizador ambiental e vamos estar também no momento da supressão, garantindo essa parte da fauna e que as espécies e a área suprimida vai ser a constatada igualzinha ao que a gente colocou no projeto, tá certo? Para garantir 100% da veracidade das informações. Os serviços que contemplam a etapa de autorização de supressão vegetal são esse estudo, né, fitossociológico, é o inventário florestal, que foi realizado domingo e segunda. Essa audiência pública que a gente está fazendo, onde a gente vai apresentar os dados, e vocês vão dar o de acordo ou não de acordo, né, com o que está sendo proposto. E a gente vai estar, e essa parte do resgate e afugentamento da fauna, que essa proteção também é englobada nessa autorização de supressão vegetal. Vamos conhecer agora um pouquinho mais a área de interferência direta do projeto. É claro que todo mundo aqui já foi, né, o ponto turístico de Limoeiro. A gente teve a oportunidade de conhecer agora. Ela se trata, né, de uma área sediada a menos de 1 quilômetro do centro da cidade. É uma área bastante antropizada. E lá, minha gente, foi encontrado tanto lixo que vocês não têm noção. Eu até já perguntei a Anline e ao prefeito, gente, vai ter muita lixeira, né, nesse novo projeto, eles vai ter o espaço certinho. É um componente importante, é o maior problema ambiental que o mundo enfrenta hoje é relacionado ao lixo. Né? A gente tem essa questão da educação ambiental que tem que estar sempre batendo, que tem que estar sempre falando. Por isso é importante também a gente ter esses momentos onde se discute sobre o meio ambiente. A gente tem que trazer o meio ambiente para as nossas discussões cotidianas. E essa questão dos resíduos é uma coisa que vocês, limoeirenses, fala limoeirenses? Sim? Pronto. Vocês têm que estar preservando. É o cartão postal de vocês, da cidade, né? Vamos estar pegando no pê do coleguinha, do amiguinho que a gente vê descartando lá um resíduo. Não tem necessidade, minha gente, tão pertinho, vamos guardar. Vamos guardar dentro do carro, vamos colocar numa bolsinha, vamos descartar no lixeiro, né? Aqui a gente deixa, o nosso panorama, a gente deixa ele poluído. Olhando pelo lado ambiental, diagnóstico ambiental da área, é uma área de bioma Mata Atlântica com relevo bastante acidentado, altitude variando 250 a 270 metros. Os solos são rasos e pedregosos. Lá tem muita presença de ruínas, de casas abandonadas e a maior parte é
a maior parte da área de interferência do projeto, né, é constituída por áreas consolidadas, né, que são estradas, a parte de escadaria, torres, construção civil, solo exposto. A área consolidada é uma área que não mais se caracteriza como área de vegetação, tá bom? É que ela já foi antropizada, já teve outro uso e hoje ela ainda encontra-se com esse outro uso. Aqui a gente vê a cidade de Limoeiro e esse pontinho fica pequenininho porque é uma área pequenininha, né? Esse pontinho é onde é a nossa área de interferência direta do projeto. Toda a parte verde demonstra a área do município de Limoeiro, que fica como Mata Atlântica. Mais especificamente ainda, é uma formação chamada Floresta Estacional Semidecidual. Essa parte do município que está ali cinzinha é a parte correspondente à Caatinga. Vocês sabem que aqui em Limoeiro existem dois biomas, né? Quem não sabe está sabendo agora. Tem bioma e tem Caatinga, que são os 12%. Aí ela, essa nossa área e a área urbana aqui do município está inserida como a área de domínio do bioma Mata Atlântica, tá? Quer dizer que originalmente, antes das nossas interferências, as espécies eram todas, né, referidas desse referido bioma. Aqui a gente vê um closezinho mais de perto. Essa é aquela área bem pequenininha que a gente só vê o pontinho lá atrás. É a área do projeto. É esse desenho aí. Essa parte verde, que está em verdezinho, está dando para vocês verem, minha gente, as cores? Sim? É a área... Obrigada, prefeito. É a área que tem vegetação nativa. É a área onde efetivamente tem a supressão, tá? O projeto todo, ele tem 2,53 hectares, mas a área que tem a vegetação nativa é ali, é o nome, vegetação secundária, é apenas 1,12 hectares, tá bom? Não é toda a área que vai ser desmatada, na verdade, a maioria da área já é uso consolidado, tá bom? A área de vegetação nativa é... Pode me dar, Júnior. A área de vegetação nativa é... Na minha mão ele não pega. Está ao contrário, né? Pronto. É, a área de supressão é essa daqui e esses dois pontinhos aqui, somando, dá esse um pouquinho hectare, tá bom? Por que a gente está dividindo a área assim? Porque na parte da compensação, a gente tem que ver o que é efetivamente suprimido para a gente saber o que vai ser efetivamente compensado, tá bom? Por isso que a gente faz esse mapa de uso do solo. Agora vamos falar um pouquinho do estudo em si, como foi esse estudo que a gente realizou esses dias aqui. Eu queria, nessa parte, eu não sei se o seu Paulo está aqui, agradecer a ele, que foi recomendado pelo senhor Elias. Está não? Volto. É essa. Tá? Foi porque eu tinha ido e voltei para... Pronto, foram realizados, né, no dia 12 e 13 de fevereiro o inventário florestal com o apoio de todo mundo, da Secretaria de Infraestrutura. Nosso ponto focal aqui é Niline, agradeço também, que sempre atende tudo o que a gente precisa, junto a seu Elias e seu Paulo, que esteve com a gente no campo, né, nesse sofrimento. É um sofrimento, mas tem que fazer, né? Tem que estar lá. E, assim, impressionante que a gente, olhando de fora, não percebe os detalhes, né? Só quando a gente entra que a gente vê todas as espécies que tem, que a gente pode falar e afirmar com certeza como é o diagnóstico, o perfil ambiental da área. Então, o método utilizado para o inventário foi a amostragem aleatória. A gente colocou naquelas áreas de vegetação 5 unidades amostrais quadráticas, 20 por 20 metros, totalizando 2 mil metros quadrados inventariados. Nesses 2 mil metros quadrados foram inventariados 144 indivíduos que estão devidamente georreferenciados na área e a gente vai conhecer hoje aqui as espécies que foram encontradas, tá bom? Durante o nosso estudo. Foram identificadas mais de 20 espécies. A vegetação lá é uma vegetação secundária, ou seja, é uma vegetação que já foi cortada e hoje em dia ela está se regenerando, né, em estágio intermediário de regeneração. Apresentou muitos indivíduos do bioma Caatinga, apesar dela estar na área de domínio do bioma Mata Atlântica. E a altura média foi inferior a 3,5 metros, justamente devido a serem espécies do bioma Caatinga,
que tem um porte menor do que o da Mata Atlântica, assim como ter também os solos rasos, né? Porque a gente sabe que lá é uma serra e é praticamente muitas áreas é em cima da pedra. Aí isso não proporciona um grande desenvolvimento das árvores. E o DAP médio, que é a circunferência, o diâmetro da circunferência das árvores, foi de 4,6 centímetros, também sendo árvores finas. Essas são as nossas demarcações, vocês vão andar lá, vão ver coisas pintadinhas de vermelho, onde a gente pôde colocar o azinho. Tem o azinho, que elas são os quatro vértices das parcelas, tá bom? Tanto para o fiscal ambiental, como para quem quiser ir conferir depois, né, se alguém tiver alguma dificuldade, alguma curiosidade e quiser ir lá ver as espécies que foram catalogadas, elas estarão entre esses quatro pontinhos. E agora vamos ver as espécies aqui que foram inventariadas, tá? Aí no final, se vocês quiserem comentar se vocês conhecem ou não essas espécies, ou se vocês conhecem outras espécies que eram típicas lá da serra e hoje em dia não foram mais encontradas nesse estudo, aí vocês ficam à vontade, tá bom? Esses nomes vulgares, né, que eu coloquei aqui, foram os nomes fornecidos por São Paulo, uma pessoa da região, para justamente estar mais próximo do dialeto de vocês, do conhecido de vocês, tá bom? Algaroba branca, também chamada de espinheiro. Vou abaixar aqui para vocês verem melhor. Amorosa, que é a jurema de imbira. Aroeira. Aveloz. Jéssica, essas fotos são de lá. São todas de lá. Todas as árvores que você identificou lá. Sim, são todas do estudo. E, inclusive, elas estão aqui, é porque fica apagadinho, mas elas vão estar disponíveis também no relatório, tá bom? Que a gente vai estar enviando essa semana, vocês podem consultar, solicitar aí junto à prefeitura. Elas também são todas... Tu economizou na foto, podia ter ampliado um pouquinho, né? Mas tá bom, vamos lá. E Avoador, Cajá, eu pensei que ia ficar maiorzinha. Calumbi, que é a jurema branca, dois tipos de cana fístula, esse primeiro aí da base que é sequinha, que ela estrala, e a folha e a flor branca. Esse segundo tipo, que é o da florzinha amarela, o mais popular. Catingueira, outra espécie também do bioma Caatinga. Lá tem bastante. Frei Jorge, uma espécie utilizada para cabo de enxada, ainda tem lá. A família Jorge aumentando. Frei Jorge lá também. Goiabinha de sagui. É um arbusto, tipo um araçá. Lá tem os dois ipês. Tem ipê amarelo e tem ipê roxo. A gente pode, por exemplo, um IP desse, esses dois IPs, a gente pode resgatá-los? Pode. Para plantar ele aqui na Severino Pinheiro, na eu acho que é histórico isso. É. Tá, vindo da natureza, esses dois IPs são da natureza, ninguém plantou, na verdade. Uhum. Se a gente pudesse trazê-los para nossa Gerônimo Heráclito ou Virgínia Heráclito, ou na Severino Pinheiro, eu acho que seria um ato, assim, uma coisa para salvá-los. Isso, é uma transposição que fala, é uma transposição de árvores, pode ser realizado sim. E eles não são grandões nem grossos. Você pode nos ajudar nisso? Com certeza. Nessa captação. Todo momento. Elias e a engenharia completa aí, eu acho que a gente está fazendo história e a gente não pode perder essas oportunidades. Verdade. Tudo no momento de supressão a gente vai estar acompanhando e as árvores das espécies, né, que a gente considera legais para a arborização urbana, aí a gente pode estar resgatando e trazendo para um replantio, tá? João Mole, Juazeiro também tem bastante lá, Marmeleiro e Pinhão Roxo, assim como tem também Quina-Quina e tem uma populaçãozinha, um trechozinho que a gente encontrou de Quixabeira. Essa daqui me surpreendeu mesmo, a Quixabeira aqui, ainda mais na serra. Essas aqui foram as espécies que foram inventariadas. No relatório, a gente estima, a gente diagnostica, né, o volume de madeira total que vai ser extraído e o percentual de cada espécie também, que vai estar
dentro dessa supressão. Como a gente terminou os estudos ontem, a gente já veio correndo apresentar a vocês. Eu ainda não terminei esses cálculos, mas essa semana já estou terminando e vendo o relatório e ele vai estar à disposição, tá bom? É um documento público que fica disponível para quem quiser consultá-lo. Em relação à área para compensação ambiental, como a gente falou anteriormente, né, todo impacto sofrido, né, ocasionado, ele tem que ser compensado. Ontem a gente teve uma reunião aqui com o seu Elias, com o prefeito Enline, e discutindo sobre as opções que temos no município, tem que ser uma área pública também, tá? A área que a gente está causando impacto é uma titularidade pública, a área da compensação também tem que ser uma área pública. Pensando nisso, a gente diagnosticou e fomos lá em campo, né, fazer a análise dessa área aqui, que é próximo à penitenciária. Fui lá com o seu Elias, a gente demarcou tudo direitinho. Essa área aqui será equivalente a 1,2 hectares, até maior um pouquinho do que o impacto que a gente está ocasionando da supressão. Ela vai ser uma área compensada, tá bom? Vai ser reflorestada com essas espécies que a gente identificou, assim como outras espécies que vocês podem estar, né, compartilhando aí através dos seus saberes etnobotânicos nessa discussão hoje, desde que estejam de acordo com o listado na CPRH, que eles têm uma lista de espécies permitidas. Já a gente vai estar aqui pincelando sobre elas, né? Só o esclarecimento legal aqui, né, justificando essa compensação. De acordo com a Lei da Mata Atlântica, que é a Lei 11.428, de 2006, o artigo 17, o corte ou a supressão de vegetação primária ou secundária, no caso da gente é secundária, nos estágios médio ou avançado de regeneração, aqui é o médio, do bioma Mata Atlântica, autorizados por esta lei, ficam condicionados à compensação ambiental, na forma ação da destinação de área... Ação 1, 2... A som, testando, 1, 2, A, e som. Pode? Vou até falar aqui assim. Pode falar de novo? Ah. Oi? Pronto. Então, a gente tem que fazer na forma de destinação de área equivalente, ou seja, a mesma quantidade de hectares que a gente suprimir, a gente tem que compensar obrigatoriamente, tá bom? Aí a gente vai estar escolhendo aqui, inclusive, a perfeição, porque a gente está, a área desmatada e a área de compensação vai ser com as mesmas características ecológicas de solo, na mesma bacia hidrográfica, na mesma microbacia hidrográfica, porque está dentro do mesmo município, tá bom? Então, fica perfeito, atende todos os requisitos. Aí, já tendo essa área em mente, gostaria de saber também no final se vocês acham de acordo, se vocês gostariam de sugerir outra área, mas essa daqui atende todos os requisitos que nós falamos anteriormente, tá bom? O diagnóstico ambiental dessa área, lá próxima ao presídio, também é do bioma Mata Atlântica. Não apresenta um relevo declivoso igual à serra, mas é um relevo ondulado. Tem uma altitude de 180 metros, solos pouco desenvolvidos, muita pissarra. A vegetação que tem lá é uma vegetação rasteira, né? E ela enquadra-se como uma área degradada. A gente vai estar, então, fazendo a recuperação de uma área degradada para que ela se torne uma floresta e compense a porção florestal que estamos agora tendo que desmatar para poder fazer a revitalização do mirante, tá bom? Isso aqui é uma foto panorâmica da área da nossa visita ontem. A gente pode ver aqui que a vegetação, não existe vegetação arbórea, e ela se enquadra como a gente conversou agora, tá bom? Para as estratégias de recuperação dessa área, a gente vai ter que estar fazendo o isolamento da mesma, que é uma obrigação, para que a gente tire o fator antropismo como um agente degradador, né? Para que a gente deixe a natureza por si só se recuperar, vamos ter que estar fazendo uma limpeza da área, porque é uma área que também tem muitos resíduos, tá? Tem muito
tem alguns entulhos e tem muito lixozinho que eu acho que jogado pela comunidade ao redor também. A gente vai fazer a análise físico-química do solo. Vamos fazer a correção desse solo, as escolhas das espécies que serão plantadas, que a gente já está falando um pouco aqui sobre isso hoje, né? Que serão as espécies que são desmatadas, que as espécies aqui serão desmatadas, e algumas espécies que vocês queiram compartilhar, que existia lá outrora e hoje em dia não mais, devido à ação do homem, né? E a gente vai estar fazendo o reflorestamento através do plantio por mudas. E não apenas o reflorestamento e deixar lá, mas o reflorestamento e o acompanhamento. Inclusive, essa área vai ficar como uma excelente opção para aulas de educação ambiental das escolas municipais, para essa inserção, né, dos alunos daqui e adultos, quem tiver essa oportunidade e essa curiosidade de estar desenvolvendo um trabalho junto ao meio ambiente. Inclusive, pode ser construído por vocês, né? Cada um levar a sua mudinha, plantar, a gente fazer um trabalho bonito, um trabalho principalmente que dure, porque a gente está plantando uma floresta para ser uma floresta, né? Para estar lá. Vamos falar agora sobre um pouquinho sobre as espécies para compensação ambiental, tá bom? Todas as espécies, elas têm que ser obrigatoriamente nativas, certo? Nativas do bioma Mata Atlântica ou do bioma Caatinga, como aqui é uma área de agreste. É, tem uma lista de espécies na Instrução Normativa número 4 de 2017 da CPRH, onde ela lista espécies que a gente pode colocar de acordo com a formação florestal. Vocês lembram que lá atrás eu falei sobre a floresta estacional semidecidual? Aí ela tem uma listinha para esse tipo de floresta, que são as espécies que a gente pode estar colocando. Aqui nós estamos citando, tá bom? Bastante para vocês irem se familiarizando e darem a sua opinião e também, principalmente, lembrarem se em algum tempo avós, pais de vocês falaram que aqui na região tinha e hoje em dia não existe mais de forma natural, tá bom? Dentre as espécies a gente tem cajueiro, aroeira da praia, aroeira do sertão, baraúna, cajazeira, pau-pombo, caboatã de leite, aticum. Algumas dessas espécies foram inventariadas aqui. Araticum, embira vermelha, cabo de machado, gararoba, banana de papagaio, sambaquim, ipê roxo. Não. Vai. Falar com o papa da banana aqui, o rei da banana. Tá certo. Senão a gente não consegue essa banana de papagaio, não. Grande galo, Frei Jorge, a mescla de cheiro, umburana de cambão, uma espécie muito linda, né? Não tem lá também atualmente, né? Não sei se outrora existiu. Feijão brabo, azeitona da mata, orelha de burro, bulandim. Para vocês, esses nomes estão familiares ou nunca ouviram? Alguns, né? Mororó, arapiraca, tamboril, jatobá, mulungu, canafístulas, pau-santo, João Mole. Todas essas espécies e algumas mais, elas podem ser inseridas nessa área de compensação, tá bom? É importante a gente trazer espécies que sejam conhecidas pela população em algum momento para a gente tentar resgatar ao máximo a natureza como era, né? A natureza originalmente aqui em Limoeiro. Todo processo de compensação ambiental a gente tem que buscar essa similaridade à natureza, tá certo? É, a gente terminou aqui a explanação que eu queria fazer em relação às documentações comprobatórias do processo. Aqui está a anotação de responsabilidade técnica, o número, né, dos nossos estudos. Aqui já está tudo registrado direitinho. Aqui também a gente já tem a carta de aceite de recebimento de material biológico da Unifacol, que no momento da supressão, caso haja, né, qualquer identificação de animal e resgate, a gente já pode estar levando para eles, tá bom? Vivo ou morto, tudo direitinho, já está tudo legalizado.
Eu gostaria de agradecer a participação de vocês, é muito importante esses momentos. Sei que foi breve, mas eu acho que já deu para a gente tirar um pouquinho da curiosidade, né, em relação à mata de lá. E agora eu estou aberta aqui para tirar as dúvidas de vocês, tá bom? Alguém quer se pronunciar? Antes de abrir, eu gostaria de fazer apenas um registro. Nós estamos estudando esse projeto, como todo mundo sabe. Hein? Tá baixo. Nós estamos estudando esse projeto há mais de um ano. Todo mundo sabe disso. E nós, enquanto equipe da Secretaria de Infraestrutura, quero aqui fazer esse registro. Diuturnamente estamos debruçados em vários projetos importantes. Esse é um dos projetos, eu diria que, mais importante para Limoeiro, pelo seu simbolismo. É lógico que a ponte, a nova ponte, é uma obra importante, é uma obra estruturadora para a cidade, o fluxo do ir e vir, a trafegabilidade, né, a questão da, como é que chama o termo técnico, não sei se Cacá está aí, a mobilidade, né? O ginásio de esporte, que a gente está de novo publicando uma nova licitação, eu não sei se já temos vencedores, pregão eletrônico, deve estar sendo marcado agora em março, é uma obra também importante. Mas essa obra do Cristo Redentor, da escadaria do Redentor, de requalificar a escadaria toda, e agora, né, de forma diferente, que a gente vai aprendendo, a gente é aluno, sabe, Marcio? Hein, Fernando? A gente é aluno a vida toda, né? Aprendendo. Quando a gente dá um passo em falso, a gente vai e corrige e faz direito, e faz com competência. Então, a vinda do doutora Jéssica nessa manhã para a casa do povo de Limoeiro traz para nós, né, o alento e a segurança que nós estamos fazendo agora um projeto diferente. Não vamos perder 6 meses com embargo de obra por parte do governo. Em 2022, nós passamos 6 meses cumprindo aquela exigência por conta dessa medida preventiva que a gente não tinha a informação. A gente não tinha, né, e a gente vai aprendendo com os erros e com a vida. E agora a gente fez bem feito, né? Nós perdemos 6 meses. Não foi eu que perdi 6 meses. Quem perdeu 6 meses foi Limoeiro. 6 meses lutando na CPRH para destravar um projeto que foi denunciado, né? Foi provocado como que uma coisa que a gente provocou. Na verdade, bastava a gente ter feito aquela passagem que nós fizemos na Ensecadeira, com a tubulação, e aí o aprendiz, né? O marinheiro de primeira viagem erra, mas não erra duas vezes. Né? Então, eu quero aqui agradecer a engenheira florestal Jéssica e a minha equipe de engenharia, todos e todas, e a minha equipe de arquitetos, todos jovens, prata da casa, não tem nenhum figurão, não tem nenhuma empresa de grande proporção, mas nessa grande estratégia de cumprir exigência com a Caixa, estudar engenharia para lá, arquitetura para cá, solo, agora questão do meio ambiente. Eu acho que é fundamental que Limoeiro tome conhecimento do que está acontecendo nos bastidores, sem alarde, sem confete serpentina. Mas, se Deus quiser, a gente vai ter confete serpentina, muita serpentina no futuro bem próximo. Esse é um projeto que não é de uma gestão. Esse é um projeto de Limoeiro, para todos os prefeitos darem continuidade. E a gente tem a obrigação de fazer bem feito. Essa é a primeira etapa do projeto. Tá? Essa primeira etapa está garantida com as emendas do deputado Ricardo Teobaldo e com a articulação que ele vem fazendo para a infraestrutura de viária, de asfalto e de iluminação. Essa primeira etapa está garantida. A segunda etapa vai do Cristo Redentor ao Cristo Salvador, a pedra do Cristo Salvador de Padre Chequim, descendo para Serra da Mauna. É lógico que é um projeto audacioso, um projeto que é um projeto para Limoeiro dar continuidade, para Limoeiro fazer. Se vai ser com Orlando ou não, isso aí não importa, né? O importante é que a gente possa ter alguma busca, algum norte,
E eu acho que a fábrica sem chaminé está aprovado. Bezerro prova isso. Né? É, Ipujuca com aquela a praia Porto de Galinhas prova isso. E tantas outras cidades que a gente tem aí. Quem é doutor no turismo é Dodinha e Gabriel Ferreira. Eles é quem estão estudando e é preciso que Limoeiro estude mais. E que todos, da educação, que possa, de forma transversal, botar no currículo, Fernando, essa discussão importante que é a educação ambiental, que a cidade da gente ainda é muito mal educada do ponto de vista do destino dos resíduos sólidos. Veja o que a doutora encontrou lá no Cristo Redentor, na Serra. Garrafa de bebida, de cachaça, de uísque, todo tipo de lixo no nosso biombo, o nome que a gente chama, biombo, na nossa reserva natural. Aquele é um patrimônio de Limoeiro, não um patrimônio, né, que é importante a gente zelar, mas tem muita invasão, tem muita resto de ruínas de casas construídas ali que não tem condição nenhuma de ter saneamento básico, de ter água, né? E a gente precisa evitar isso. As invasões que Limoeiro é uma constante, entra governo, sai governo, todo mundo fecha os olhos. A gente tem tentado ter um controle disso aí, mas não é fácil, viu? Não é fácil. Onde nós vamos reflorestar ou recuperar a área degradada, lá no presídio, todo mundo sabe aqui. Não tem nenhuma criança aqui que não saiba. Aquela área ali foi uma área no passado que era fazenda, abre aspas, do Estado, nunca foi do Estado. Aquela fazenda sempre foi do município, doado pelos prefeitos. Eu acho que Elias conhece esse assunto, tem uma escritura que diz que aquela fazenda estava à disposição do Estado enquanto funcionasse a estação de monta. Aí vieram as questões desastrosas que deixaram invadir e hoje é uma propriedade fatiada, rateada, que ninguém tem a titularidade, é posse, são terceiros. E aqui para nós, a gente estava fazendo um projeto, aí esse projeto parou, porque a gente estava fazendo com a Universidade Federal para a certificação fundiária, não sei como é que chama o nome, regularização fundiária, mas o projeto ele só avança no Tribunal de Justiça, no Poder Judiciário, se a gente sanear e calçar todas as ruas para poder dar a titularidade de todas aquelas pequenos sítios, né? Não é nem casa. Todo mundo foi lá, botou uma cerca e invadiu as áreas que podem ser rua. Você não tem, uma coisa difícil de você tratar. Mas nós vamos pegar um hectare, ou é dois, né? Um hectare quanto ali? 2 hectares, ali está dizendo que ele levantou lá 2 hectares para a gente. 1,2, né? Lá 1,2 na serra, 1,2 lá também no presídio. No presídio ali por trás. Era bom que fosse 3 ou 4, que evitava mais invasão e a gente faria um reflorestamento. Mas o mínimo é esse, tá? O mínimo, é o mínimo exigível, né? É. Mas se a gente puder ampliar essa área para a gente recuperar a área degradada e transformar numa pequena floresta, para, como a nossa engenheira disse, para servir de um trabalho educativo, de um trabalho de saúde, de educação ambiental, de saúde ambiental, de tudo. Tem muita gente inteligente em Limoeiro, tem muitas cabeças pensantes, muitas estão aqui, ó. Muitas dessas cabeças estão aqui. Muitas gerações virão. A gente vai deixar um legado. Esse é o propósito, essa é a intenção, que a gente possa fazer, né, a substituição dessa natureza belíssima que nós temos inexplorada há tantos anos, pouco explorado, pode-se dizer assim, e que a gente possa fazer uma grande parceria público-privada, né, sem vícios, sem nenhum tipo de vício, pode-se dizer assim, para não dizer outra palavra, outra expressão, e que a gente faça um grande empreendimento turístico na nossa cidade. Senão você não faz isso como passo de mágica, não é uma varinha de condão. Então, os apressados, quem viver verá. Para os apressados, a gente vai dizer isso. Quem viver verá. E eu tenho muita esperança, Zé Nena, que a gente possa dar prosseguimento nesse projeto, quanto tempo ele precisar. Tá? Eu esqueci de citar seu nome, então, pensando no futuro, e mais para frente, os próximos prefeitos que virão
a gente tem que exigir que ele tenha esse olhar, que a gente possa recuperar as nossas vias, que a gente possa, por exemplo, tentar recuperar as áreas verdes, que não são mais verdes, porque invadiram, venderam, doaram de forma indevida, os nossos canais na periferia, que estão todos obstruídos, né? E a gente tenta fazer, mas não é fácil. Máquinas não entram em muitos dos nossos canais, porque ao longo do tempo foram violentados pelo ser humano. O nosso capibaribe, que morreu faz muito tempo, que não é numa gestão, não é numa gestão municipal que você consegue recuperar. Infelizmente, a gente se depara com essa situação de uma cidade que não tem sequer 10% das suas edificações com saneamento básico, não, com esgoto sanitário. Um exemplo disso é o Campo do Colombo. Está aqui Marcelo, que foi presidente, e viu. Quando o novo atacarejo começou a fazer a fundação, descobriu que todas as casas da Rua da Alegria destinavam o esgotamento sanitário para debaixo da arquibancada do Colombo, infiltra e vai para debaixo do gramado do Colombo, do Campo do Colombo, que hoje é uma edificação. Sabe para onde está indo essas fossas, esses dejetos? Todos estão indo para o Capibaribe, porque a empresa quis se livrar. Nós não tínhamos condições de construir fossas sépticas em cada residência e toda a canalização foi para o Capibaribe. Isso é uma prática em Limoeiro e nas outras cidades, né, ao longo dos anos. Num determinado momento da história, a humanidade, seja limoeirense ou seja ribeirinho ao Capibaribe, Zélia, vai recuperar isso. Um dia isso vai acontecer. Talvez eu não alcance, não vai dar tempo de alcançar isso, mas é uma coisa que foi a humanidade que criou. São as pessoas, na hora que você não faz uma fossa e joga na rede de águas fluviais, você está contribuindo para matar o Capibaribe. E é o mesmo Capibaribe que a gente toma banho, que a água volta pela Compesa, que trata, abre aspas, ou não, né, que serve a água para a nossa região, para a nossa cidade e para a nossa região, porque Feira Nova também usa, porque provavelmente Lagoa Taenga está usando. São várias cidades que estão usando a água da barragem de Lagoa do Carro, Barra Carpina. E essa água é a água que a gente toma banho, tá? É água que, infelizmente, graças a Deus, nas escolas ninguém bebe mais, porque a gente não deixa. Hein, Fernando? Hoje a gente tem água mineral nas escolas e nos postos de saúde, 100% das nossas escolas recebendo água mineral. As criancinhas tomando água mineral. E a doutora Paloma fazendo todo o processo de resgate da saúde das crianças, evitando, não é, fazendo, eu estou esquecido agora, toda vez eu me esqueço do termo, sanitário. Na verdade é a vermifugação das nossas crianças e das nossas merendeiras. A gente tem que avançar nisso, esse ano ampliar de novo. A cada ano fazer a vermifugação de todas as crianças e todas as merendeiras que tratam da nossa merenda de qualidade nas escolas. Vermifugação. Acabar com o verme, porque se a gente está ofertando água mineral agora, teoricamente a gente não tá ofertando água suja. Então, gente, era isso que a gente vinha, quero abrir agora, porque toda audiência pública tem que ouvir, né? Tanto os vereadores como quem quiser usar da palavra, né, presidente? Com a sua permissão e com o tempo. Prefeito e a nossa amiga Jéssica, né, doutora Jéssica, ainda tem 7 minutos. Se vocês quiserem aproveitar os 7 minutos, fiquem à vontade. Eu quero só dizer e pedir a compreensão de vocês que eu estou determinando o horário, porque nós estamos com uma pauta muito extensa. Tivemos aí um período apertado, temos apenas 2 meses para cumprir as 12 reuniões, temos 2 projetos em pauta, precisamos votar requerimentos. Hoje já está dando entrada também
o do piso salarial dos professores. Então, a nossa pressa é por conta dessa pauta extensa, viu, prefeito? Vai ser lido, mas essa casa sempre está de portas abertas para qualquer audiência pública, tanto da gestão como da população de Limoeiro. Vamos abrir a palavra logo aos vereadores, depois nós vamos determinar um certo tempo para alguém que queira se manifestar aí no plenário. Então, vereador que quiser usar da palavra, você vai ter aí 5 minutos para fazer sua pergunta e para que todo mundo tenha espaço aí para falar. A palavra, o vereador Beto. Bom dia a todas e a todos. Primeiro, agradecemos a Deus a oportunidade de estarmos aqui. Doutora, seja bem-vinda à nossa cidade. Né? Prefeito Orlando Jorge, presidente, segundo secretário, vereadora Zélia, demais pares da casa, enfim, secretários, secretárias, a todos que presentes aqui. Eu não gostaria de fazer uma pergunta, eu ia deixar aqui, prefeito, a título de sugestão a você, ao competente secretário Elias Vieira, nosso amigo, porque eu tenho nessa casa requerimento, pedindo, doutora, para a gente resgatar, fazer um resgate numa área ali, na pracinha do Estado, uma área que o remoerense, principalmente aquelas pessoas mais humildes, faziam piquenique. Então, Elias, a título de sugestão, se poderia estender, já que vai, né, reflorestar lá perto do presídio, né, em parceria também com a Escola Tancredo Neves, que a gestora Cessa e Gorete Amorim, que você sabe que tem um excelente trabalho. A título de sugestão... Muito feliz, Beto, muito feliz. Você foi muito expandir, feliz. Expandir, né? Expandir isso aí até a pracinha do Estado. Doutor, é uma área grande, um tamanho razoável, onde a gente dispõe de dois açudes, onde a gente, algumas décadas atrás, não muito distante, viu? Eu não sou tão velho assim, não. A gente fazia piquenique, né? Piquenique, tinha muitas, muito arborizado, brinquedos. Então, prefeito, a tipo... Mas eu tenho uma mão de obra baratinha ali, né? Vamos falar com o Paulo, doutor Paulo, né? É, uma baratinha, você coordena esse trabalho aí, continua? Eu vi ali os meninos que estão ali desocupados, parados. Aí eu ia trabalhar. Vice-secretário, deixa a pizza já ter, se possível. A gente leva a doutora lá, que ela pode até, né, o dizer que pode ser plantado lá, é uma área muito boa, doutora. Então, só a pizza já ter, secretário, viu? Obrigado mais uma vez. Com a palavra, o vereador Robertinho Galvão. Vereador Daniel, presidente dessa casa, prefeito Orlando, saúdo a todos os pares dessa casa, aos limoeirenses que sempre nos dão essa satisfação de recebê-los. O pessoal está reclamando do volume. Aos limoeirenses que nos dão essa honra de recebê-los, falar da satisfação e alegria de hoje. Não sabe cantar? Se soubesse cantar, né? Cardeal. Como estava dizendo, agora melhorou. Como estava dizendo, sem dúvida, todos nós que amamos essa terra, a gente vivencia esse momento com muito entusiasmo. Acho que é sonho de gerações, né? A gente vê uma revitalização do nosso Cristo Redentor, do nosso morro. E hoje, sem dúvida, a gente dá um passo muito importante. Assim como o vereador Beto sugeriu, eu também quero, não sugerir, mas nos colocar à disposição, doutora Jéssica, dizer que nessa casa nós temos, entre as 6 comissões permanentes, nós temos uma que é de obra, urbanismo, serviços públicos e de meio ambiente. A gente quer se disponibilizar, a gente sabe que essa audiência, Orlando, ela faz parte de uma série de exigências, né, de órgãos fiscalizadores, e que precisa respeitar um dos princípios da administração pública, que é o da publicidade, e fazer com que a Câmara, que também é um órgão que dá subsídio ao poder público, nós possamos acompanhar. Então, dizer que essa comissão também está à disposição de acompanhar todo o passo a passo desse projeto, para que a gente possa, sem dúvida, no futuro bem próximo, inaugurar esse grande sonho para todos os limoeirenses. Obrigado. Mais algum vereador quer usar da palavra? Vereador doutor Zé Gino.
senhor presidente, vereador Daniel. Em seu nome, cumprimento a todos os colegas vereadores e vereadora Zélia. Cumprimentar o prefeito Orlando Jorge. Na sua pessoa, gostaria de cumprimentar a todos que fazem a gestão municipal do Poder Executivo. Cumprimentar aos lourenços que prestigiam esse momento dessa audiência pública, que é sempre bem-vindo, que é o momento de debater, tirar dúvidas, perguntar quando é necessário. Sabemos que hoje é uma pré-apresentação do projeto, como colocou o prefeito, que mais em breve, após a confirmação de licitação, de caixa econômica, de tudo, vai ser confirmado realmente como ficou definitivamente o projeto, que deve acompanhar, eu acho que quase 100% do que foi apresentado hoje, podendo acontecer pequenas alterações. A minha pergunta, prefeito, primeiro, nós sabemos que vai ser apresentado ainda a paralicitação, dependendo aí da Caixa, aprovação, mas assim, gostaria, como representante do Legislativo Municipal, que eu sei que nesses casos nem sempre é possível uma previsão, mas existe um prazo para a licitação, existe um prazo para preparar todo o terreno, as licenças ambientais, como foram apresentadas, assim, já encaminhado os órgãos competentes, a questão de execução de obra, que prazo é a execução de obra, e a previsão de entrega, uma ideia, pelo menos, para que nós, limeirenses, tenhamos uma certa assim, esperança que uma obra que vai começar, vai dar início e vai ter um fim, embora possa ser um prazo longo, como foi colocado aí, mas que fosse colocado para as pessoas saber que está iniciando hoje a questão do pré-projeto, vamos dizer assim, mas que tem uma previsão mais ou menos de X tempo. Ninguém está dizendo tempo exato, porque isso depende às vezes da vontade do próprio executivo, porque depende de licença, depende de banco, da aprovação, depende também da questão da licitação, se correr tudo bem, que não houver nenhum recurso. Tudo isso nós sabemos que tem. Mas se fosse possível ter uma ideia, uma previsão, que essa obra pudesse ser entregue. A outra questão, que eu vou falar logo, que é curto, o espaço é curto, é dizer que parabenizar a empresa, a apresentação da doutora, apresentar ao prefeito que o caminho, parabenizar também toda a sua equipe, que o caminho dessa vez está sendo feito da forma correta, da forma que não venha a acontecer nenhum atrapalho de paralisar a obra, porque paralisar a obra faz parte dos órgãos que fiscalizam. Eles não estão paralisando determinada obra porque eles querem parar. Não é uma perseguição política, é uma questão de jurisdição, de leis que têm que ser seguidas, como bem colocou a doutora aí, mostrando cada ponto, porque está lá na lei. Ela não foi atrás dos biomas, das espécies para reproduzir, porque ela que dá cabeça da doutora. Porque existe uma lei que pede que seja dessa forma, da compensação da área que seja da mesma área. Então, isso para derrubar a área, matas, árvores, muitas vezes essa vegetação é uma vegetação que está só naquele local. Então, tem que ter o estudo, tem que especificar quais são daquele local para ver a compensação. Eu quero simplesmente parabenizar a toda a gestão nesse momento sobre a forma que colocou, a forma que está sendo feita com responsabilidade, né? Primeiro se preocupando com as licenças, com o projeto, para que pudesse ser iniciado o projeto. Então, dessa forma, quero parabenizar a Vossa Excelência, da forma que está conduzindo, está sendo feito, seguindo as leis, as determinações e as exigências que
que não é criada por ninguém, vai ser para os legisladores que fazem as leis, e cabe à população, aos gestores, a cumprir as leis somente. Quero parabenizar, inclusive, a explanação da doutora. Obrigada. Em relação ao prazo, após agora a entrega dos documentos, que serão ainda esta semana, a entrega do relatório, ART, carta de aceite, a CPRH dá um prazo de até 90 dias para o técnico vir fazer a vistoria e eles darem o procedimento no projeto, que é, eles vão aprovar o inventário que foi feito, né, vão constatar que foi verídico, aprovar a nova localidade, que é a área de compensação, e as espécies que serão plantadas, assim como o cronograma, o tamanho da área, tá? Tudo direitinho. Aí o prazo que eles dão inicial é de até 90 dias para estar devolvendo essa análise para a gente. Jéssica, só para... Eu tinha certeza que essa pergunta sairia, por isso que eu não fiz a menção no primeiro momento. Mas o nosso deputado federal, que para muitos é ex-deputado, para mim ele é deputado de Limoeiro, vivo, tá? Ricardo Teobaldo foi quem garantiu os primeiros passos do projeto. Nós temos 9 milhões garantidos na primeira etapa e temos mais 5 agora que ele está articulando com os deputados amigos. É por isso que ele continua deputado. Para nós, ele continua deputado de Limoeiro. É aquele que vai fazer essa articulação, não só dessa primeira etapa para a gente concluir com a construção do Novo Cristo, mas, sobretudo, batalhar para conseguir a segunda etapa, Zé Nilton. Para que a gente possa, Limoeiro possa ter realmente essa redenção, principalmente no nosso governo Lula e no nosso governo Raquel. Eu não tenho dúvidas que esse projeto se dará nesses próximos anos. É difícil em gestão pública e construção, principalmente, nós darmos um prazo. O que o vereador Zé Gino quer saber é o que todo mundo de Limoeiro quer saber. Então, você dá um prazo para a obra, dizer, olha, essa obra vai ficar pronta até dezembro, é muito difícil. Veja, a doutora Jéssica acaba de dizer que a CPRH concede a licença ambiental até 3 meses. Nós levamos 6 para liberar a nossa licença ambiental da Nova Ponte. 6 no governo amarelo. Né? Toda desculpa de quem come terra, do amarelo é porque quem come terra. Aquele governo prejudicou Limoeiro durante 6 meses, porque ali a gente não fez, a gente não destruiu nenhuma vegetação, ali não foi destruído nenhuma, tudo bem, houve uma mortandade de peixes contaminados, inservíveis ao consumo humano, mas levou 6 meses nos anais lá da CPRH, essa análise, e eu tenho certeza de que no governo Raquel, nós não vamos passar 90 dias para aprovar esse projeto, essa licença. Eu vou para dentro, tá? Vou ser recebido e não vou ser enganado, como fui durante 6 meses para a licença ambiental da Nova Ponte. É isso que eu estou dizendo. Agora, os recursos financeiros estão garantidos por Ricardo. Nós vamos, lógico, eu vou dar um exemplo aqui, Zé Gino, bem objetivo. Nós estamos fazendo um projeto de um banheiro na Praça da Bandeira, que é menos de 200 mil reais. Faz 6 meses que eu luto com a empresa, que já tentei tirar, já disse a Eneline, que é a nossa coordenadora de engenharia, e a Wesley, que é o engenheiro responsável. A empresa ganha licitação no pregão eletrônico, morto. Não tem, a empresa não tem capital de giro para fazer o piso. Ele quer que pague o boletim, na medida que vai fazendo uma parede, uma meia parede, boletim, senão não consegue fazer. Aí a gente fica nessa situação. Essa é a realidade da obra pública. Vou dar outro exemplo. Nós licitamos, no começo de 2022, a restauração, manutenção de 24, foi 25 escolas, Fernando? 24. 24 escolas. A empresa que ganhou a licitação no pregão eletrônico não entregou 5 ainda. Não entregou 5. Então, a gente está agora notificando a escola, a empresa, fazendo distrato para que a gente possa efetivamente, se Deus quiser, trazer uma empresa
responsável e idônea que possa fazer a recuperação das nossas escolas, como nós estamos fazendo a João Duarte, como nós estamos fazendo a Otaviano Basílio, como nós fizemos a creche Júlio Guimarães, como nós fizemos agora na Luiz Chequim, a Vilaça, foi essa empresa. Ainda está com pendência, a gente vai já notificou e a gente vai negativar ele. Ele não vai mais participar de empresa. Essa empresa, Fernando, não pode mais participar de licitações em Limoeiro. Eu disse a ele aqui em abril de 2022, meu amigo, você não veio para Limoeiro fazer negócio, você veio para Limoeiro fazer obra e eu vou ficar fiscalizando. Minha equipe de engenharia vai fiscalizar. Então, o nosso engenheiro Caio, que eu não estou vendo ele aqui, está ali escondidinho, filho do nosso irmão André Menudo e da minha irmã Valquíria, está lá todo dia colado nessa empresa. E a gente vê que não há respeito, sabe, Marco? Respeito ao erário público. Não é negócio, é obra, é fiscalização, é seriedade. E, às vezes, esses empresários, esses construtores não gostam disso. E ficam amarrando. Caio sabe o que está passando. Até a ameaça Caio recebeu. Tá? Então, a gente parte para cima. A gente não está fazendo a coisa certa. Doutora Jéssica, nós vamos, num curto espaço de tempo, aprovar essa licença ambiental para a gente cumprir exigências na Caixa. Eu estou dizendo a Lenline toda semana, Lenline, eu estou nervoso com esse negócio da Caixa. Que é exigência, da exigência, da exigência. Parece o Partido dos Trabalhadores, fazendo reunião, da reunião, da reunião para reunião, né, Fernando? PT é assim, né? Reunião, da reunião, da reunião. Eu estou vendo aqui vários petistas, não estou falando mal do PT, não. Estou dizendo que na Caixa é assim, viu? Para você conseguir um real lá, eu não estou fazendo crítica, não. Eu acho isso democrático, saudável. Mas não tem mais isso, não tem essa pecha, né? Está todo mundo aí, né? A presidente está ali também, se eu não estou vendo. Olha aí. Então, o PT faz reunião da reunião da reunião. A Caixa faz exigência da exigência da exigência. São 5, 6 exigências. Toda vez que a gente cumpre exigência, vem mais uma. E eu fico, às vezes, o secretário fala, Orlando é muito nervoso, Orlando quer as coisas muito na pressa. Meu amigo, eu tenho tempo de validade determinado, pré-determinado, já foi embora 50%. E o tempo de validade está crescendo. E olha, não dá tempo de esperar muito, não. É por isso que às vezes eu sou inquieto, eu sou irreverente, vou para cima, estou cobrando, estou olhando, estou fiscalizando. Né? Calçamento. Eu não admito calçamento mal feito, mal alinhado. Sábado de manhã eu chamei o empresário, só mostrei as calçadas, Zenildo, que estavam sendo feitas ali na subestação. Calçada com quase 2 centímetros de distância de um paver para o outro, aquelas pedrinhas paver, intertravado. Eu digo, amigo, você está jogando dinheiro fora? Isso é retrabalho, rapaz. Vai desmanchar para fazer de novo. Ali na Severino Pinheiro, desmanchou 3 vezes que eu mandei. Primeiro canteiro, desmancha. Não, desmancha. Aí fez um rejunte com um barro amarelo. Eu digo, eu não quero isso aqui, não. Isso aqui é para barro, é para outra coisa. Aqui é rejunte com pó de pedra. Enline, ficou legal ou não ficou? Gabi está aí também. A neta do nosso inesquecível Galo, vereador Galo. Olha, tudo prato da casa, arquiteta que idealizou o projeto da Avenida Severino Pinheiro e da Jerônimo Meraco, é Gabi, essa galega linda aí, ó, neta do vereador Galo. E está aí, mostrando serviço, a gente está fazendo história, estamos escrevendo uma página importante. Então, gente, Zé Gino, fique tranquilo, quero que você acompanhe o projeto, fiscalize o projeto. Nós vamos, se Deus quiser, ter uma empresa no nível da Concrepox, que está fazendo a nova ponte. Vocês já viram que tem 11 das 24 vigas, se eu não me engano, são 11 que estão prontas. Nós estamos já com 90% das estacas batidas no leito do Capibaribe. A do eixo central está pronta. Ontem eu tive uma conversa com o Victor, da Concrepox. Eu disse, Victor, pô, estou nervoso, cadê os pilares, pô? Cadê o, como é que chama aquele negócio? Do pilar? Pilar não, é o bloco de concreto, porque depois das estacas sobe os blocos, que em cima dos blocos, vem que são os pilares, vem as vigas, senta as vigas. Então são 24. Então até dezembro ele está me garantindo, vai me apresentar o cronograma de conclusão da fundação. Digo, cuidado que o Capibaribe não é um riachozinho não, não. Não viu o que aconteceu em novembro, dia 5 de novembro. Quase que leva o gerador, quase que leva as perfuratrizes. Então, quase todas as vigas, todas as estacas estão prontas. Eu estou acompanhando semanalmente. Enline acompanha, Caio acompanha, todo mundo da engenharia, Elias, todo mundo acompanha.
Aquela ponte precisa de sair, meu amigo. Quantos dias, quantas semanas passa depois que você levantar o bloco de concreto para o rio não levar? Quantos dias? Não, prefeito, não se preocupe, está tudo no cronograma. Até o fim de março, a gente, o eixo central, a gente levanta o bloco e a água não leva, não. Meu amigo, leva. Não brinque não que leva. Leva os escoramentos, leva tudo. Em abril começa a chover forte, nem sozinho. Aí o cara, bom, o cara é... A empresa Concreprox, me desculpe, estava desviando o assunto, mas a empresa Concreprox já fez os maiores viadutos do Norte e Nordeste, as maiores pontes do Norte e Nordeste. Se Deus quiser, a Concreprox ganhe, que ela ganhe o ginásio de esporte, que é a certeza que vai ser feito. Que ela ganhe uma empresa como essa, nesse mesmo nível, não é a gente que indica, né? Pregão eletrônico, que agora com a nova lei, a partir de abril, a gente já pratica essa lei. Aqui não existe mais carta convite, aqui em Limoeiro não existe mais pregão presencial, é tudo eletrônico já, ó. Meses, anos, né? Faz 2 anos que a gente luta com isso, para modernizar a gestão pública. Aqui não existe mais cheque, aqui não existe mais interferência de ninguém entre a prefeitura e fornecedor, é tudo crédito e conta. Não tem mais essa coisa de, vai pagar no empenho, pessoa física, isso não existe mais na prefeitura de Limoeiro, é tudo CNPJ e crédito e conta. Não tem atravessador, não tem ralo, nós fechamos tudo. Nós vamos, dia 7 de março, nós temos um compromisso aqui, né, presidente? Limoprev, o fundo da sacola. Vamos puxar o fundo da sacola do Limoprev, desde a sua origem, desde a sua fundação até o presente data. Tudo que diz respeito aos nossos servidores, nossos aposentados, nós vamos mostrar aqui nesse plenário, na casa do povo. Eu tenho a honra de dizer isso, que aqui eu passei. Então, vai estar tudo dentro de um cronograma, que assim que a gente aprovar, que a Caixa se licite, que a gente, se Deus quiser, olha, se Deus quiser, Beto sempre fala assim, né, Beto? Se Deus quiser, uma empresa de nome, de envergadura, ganhar esse projeto, tá? Que é o passo inicial para as parcerias público-privada, porque a gente não pode botar aí qualquer um para gerenciar esse patrimônio que vai ser de Limoeiro. A gente vai fazer uma chamada pública e uma coisa competente para empresários que depois que estiver funcionando, bem legal, como funciona a Serra Negra, como funciona vários, o Alto do Bom Jesus, lá em Caruaru, turismo funcionar. Aí é para ser um empresário rico que queira botar o bondinho, porque tem gente que fica preocupado que o arquiteto botou um bondinho no primeiro projeto que a gente apresentou durante a campanha, não sei para que ele botou aquilo. Não é que a prefeitura não vai botar um bondinho ali puxando para a praça, mas um empresário rico de Pernambuco ou do Brasil pode. A gente abre uma concorrência, o cara vem e vai ganhar dinheiro. Ele vai ganhar dinheiro e a cidade também. Porque na hora que tiver um negócio desse, lá na frente, eu estou falando lá na frente, segunda etapa, terceira etapa do projeto, tudo funcionando, Daniel, o que é que vai acontecer? Vai ampliar restaurante, vai ampliar leite de hotel, vai ampliar fluxo de pessoas vindo a Limoeiro conhecer o Novo Cristo de 33 metros, se Deus quiser. Se isso acontecer, gente, e vai acontecer, quem viver verá. Olha, eu quero estar vivo para ver. Só isso. Eu quero estar vivo. Quem é que não quer ver isso aqui? Todo mundo quer ver. Se isso acontecer, o que é que vai acontecer em Limoeiro? Uma reviravolta, poxa. É o mototáxi tudo feliz, com um sorriso na orelha. É o dono de van levando o povo lá para cima. É o taxista. É todo mundo. É o ciclo virtuoso. Eu estou vendo isso. Agora é difícil, né? Ricardo também vê. Ricardo também tem essa gana, essa vontade. Eu tenho certeza que todos que estão aqui querem ver isso, porque melhora a cidade. A gente volta a ser líder na região do Médio Capibaribe. Não tenho dúvidas que isso vai acontecer. E aí a gente precisa preparar a cidade, educação ambiental, acolhimento, acolher as pessoas, limpeza urbana. Porra, eu vou dizer uma palavra aqui indevida, mas eu tenho fixação por esse negócio de varrição de rua, pô. Vocês já notaram ou não? Eu tenho uma fixação com isso. Eu fico, às vezes, fiscalizando de madrugada, de 4h30, 5h, se o cara está varrendo, se não está varrendo. Mas não é só aqui as vias principais. É a cidade toda. Eu vou lá para o Santana, Morada Nova, aqui em Coab. Pergunta a Zé Nilton. Pergunta a Zé Nilton quantas vezes eu já fui lá na obra do CCI. Na obra do CCI, de 5h da manhã, pegando os cabos, tudo por lá. Estão usando o CCI como alojamento. Eu já bati de cedo com a empresa. Então, a loja, tem gente dormindo no CCI. Eu digo, pô, até vigia. Vamos botar que é vigia. Mas não é um só, não. Tem 3, 4. Então, esse cara está trazendo gente de fora. Eu reclamo. Tal. Tudo isso, gente, é o exercício da gente. Todo dia, toda hora.
Doutora Paloma sabe o trabalho que ela também está desenvolvendo, por exemplo, lá no Santa Terezinha. Aquilo é uma casa, doutora Paloma, que está sendo transformada numa unidade a mais bonita, a mais elegante, né? E que, diga-se passagem, atenderá a classe média e a classe menos favorecida. Quer dizer, do jeito que está, olhando para a Santa Teresa, a Avenida Aragão, as contas era Aragão, como é? A Avenida da ABB vai estar olhando para a Vila Seraficado, que são as pessoas mais fracas. Então, a gente está pensando e está fazendo a coisa com o pé no chão, planejando, estudando, Marcelo coordenando a engenharia aí junto com Elias, e a coisa acontecendo. Tenho certeza que a gente vai cumprir os prazos do cronograma da ponte e do Cristo Redentor. Agora, para dizer aqui, olha, vai ficar pronto em 2023... Vai ficar pronto que etapa em 2024? Aí, realmente, não dá para a gente precisar, porque as variáveis, Marcos Pelé, as variáveis não é matemática. A matemática é muito boa, né? Eu nunca fui aluno, muito bom aluno de matemática, mas a matemática dá exato. Mas a engenharia não dá. Eu era horrível de matemática. Por isso que eu fui para a saúde, né? E é assim a vida, né? Pois bem, Daniel, mas a matemática, ela dá exata. A engenharia é muito difícil. Aí eu escuto dos engenheiros, prefeito, você está querendo uma obra sem aditivo? Você está querendo uma obra sem correção? Mas a matemática não é... A engenharia não é baseada na matemática, mas as variáveis são muito grandes. É muito difícil. É muito difícil sentar ali, viu? Naquela cadeirinha. Você já teve a oportunidade de concorrer. É muito difícil. Quem sentar vai ver como é difícil. Agora, a gente está lutando, está fazendo direito, está fazendo certinho. Estamos tentando acertar. Aí, prazo eu não posso dar. Mas eu tenho certeza que com a força de Ricardo Teobaldo e a amizade dele, a gente, faltar dinheiro não vai faltar. Com a articulação do governo Lula, dinheiro não vai faltar. Com a articulação do governo Raquel, que eu acho que eu já tenho uma agenda com o Daniel para concluir de uma vez por todas essa vergonha que é a Casa da Cultura. Isso é uma vergonha. Eu tentei de tudo para o governador Paulo Câmara entregar. Todo mundo aqui sabe da engenharia, o que a gente fez ali, com recurso próprio, apoiando, tentando concluir, Daniel, mas não conseguimos. Não conseguiu, porque é uma trave, é uma confusão, é isso, aquilo, outro. Aí a empresa disse, eu estou levando um empresário para ir em reunião, um construtor, estou levando para reunião com o Daniel. Daniel, falta 200 mil, pô. Pelo amor de Jesus, nesse governo incompetente, não liberou para terminar aquela obra. Não teve jeito. 200 mil reais eu queria fazer com a prefeitura, mas também a prefeitura não pode tudo, né? E outra, tem um convênio nacional, um convênio federal com o Ministério do Turismo. A CETU do Estado com a CETU, com o Ministério do Turismo. Eu não podia me atravessar. Eu fiz o que pude fazer por trás, na parte de trás do prédio. Não foi assim? E não teve jeito da gente concluir todo o acabamento. O que falta é acabamento. Mas houve muito mexido ali, houve muita coisa que não devia ter sido feito, que a gente refez, o município mudou, né? O projeto inicial, o município mudou, até a filosofia do projeto, como se fosse uma área para fazer educação do artesanato. Aí, se é educação, é escola. Se é escola, tem que ter o Corpo Bombeiro, exigir uma série de situações. Não adianta a gente falar aqui, é muita confusão ali dentro da Casa da Cultura. Verdadeiramente, devem ter enterrado umas cabecinhas de burro ali naquele açougue. Mas a gente vai desenterrar tudinho, se Deus quiser. Mais algum vereador quer usar a palavra? Vereador Zosa. Agora eu vou disciplinar seu tempo, viu, prefeito? Vou dar 10 minutos, porque... Presidente, eu vou usar só 3 palavras. Agradecer, acreditar e parabenizar. Para agradecer... Eu queria agradecer a todos que estão aqui, né, nos acompanhando, que acreditaram nessa audiência e que, no momento, nos prestigiam com suas presenças. Eu queria agradecer a todos vocês. Para acreditar, eu queria dizer que acredito no projeto. Aquelas pessoas que não acreditam, passem a acreditar que o projeto é um projeto bem feito, né? Acompanhada aí pela doutora, e para parabenizar, eu queria dizer que todo limoeirense, com esse projeto concluído,
vamos estar de parabéns. Muito obrigado a todos. Mais algum vereador quer usar da palavra? Apenas duas pessoas se inscreveram para fazer uso da palavra e fazer algumas perguntas. Vereador Inácio. Senhor presidente, eu quero aqui cumprimentar a mesa e cumprimentar a todos que estão aqui presentes, os vereadores, a vereadora Zélia, funcionário desta casa, a imprensa local, aos secretários, enfim, todas as autoridades. Eu quero lembrar que é muito importante para a gente essa audiência, quando a gente sabe que lá no passado, certo, a gente tinha o quê? Como um ponto turístico aqui em Limoeiro, tão conhecido, até através de outros estados, o nosso turismo aqui em Limoeiro, do Alto Cristo Redentor. E a gente vivia momentos de religiosos tradicionais, e Limoeiro tinha um movimento muito grande e beneficiava muito o comércio local. E hoje a gente não pode deixar por menos, tudo isso poderá voltar. Mas é importante lembrar, com a responsabilidade, o cuidado, com o zelo, certo? Com as coisas públicas, o dinheiro público, eu tenho certeza que a gente vai realizar esse projeto, que é um projeto que não é só, digamos, do prefeito, da Câmara, mas sim, é um projeto da cidade, é um projeto de todos os limoeirenses, é um projeto que vai dizer assim, Limoeiro hoje tem, certo? Uma cara nova, Limoeiro hoje tem gestão e Limoeiro hoje tem, com certeza, um espaço para brilhar para o futuro. E eu quero também aqui parabenizar também a empresa, na pessoa da doutora engenheira Jéssica e toda a sua equipe, e lembrar que o trabalho está sendo feito como deve ser determinado, não é isso? É iniciando as coisas para que a gente tenha o quê? Espaço, determinação e a coisa e a coragem de fazer. Então, parabenizo a gestão e dizendo que Limoeiro é que ganha com isso, certo? Porque se nós procuramos fazer o quê? A gestão de acordo com a necessidade da população, a gente só tem a ganhar. Vamos dar um exemplo. Veja a revitalização do canteiro da Avenida, né? Pinheiro, não é isso? A gente era por isso. Então, isso ali, a gestão passaram, muita gestão passaram o quê? Por embargo de quê? Do Ibama, aquelas árvores antigas, não podia sair. Mas se hoje acordamos para a realidade, veja aí o efeito que vem surtindo, não é isso? Uma praça bonita, um canteiro bonito. A gente vê que Limoeiro ganha com isso. Gente, vamos dizer, desarmar um pouco, certo? Esquecer um pouco, certo? Das pinguinhas políticas e olhar para frente, que Limoeiro precisa disso, do futuro melhor. Então é isso que eu parabenizo a todos. Obrigado. Em tempo, quero registrar aqui também a presença do gerente da nossa Caixa Econômica, Rodrigo Freire, que está participando aqui conosco. Então, eu passo a palavra agora para o professor Marcos Silva. Vereadora Zélia. Bom dia a todos. Inicialmente, eu gostaria de saudar o presidente da casa, na pessoa de Daniel, saudar o primeiro secretário, na pessoa de Beto Diosco, saudar o segundo secretário, na pessoa de Hilton, saudar o prefeito, desejar as boas-vindas a todos que estão aqui presentes, aos secretários, colegas vereadores, e desejar as boas-vindas aqui à nossa engenheira Jéssica, dizer que seja muito bem-vinda à nossa cidade, e dizer e parabenizar ao mesmo tempo ao prefeito, dizer que isso é uma obra de grande importância para a nossa população limoeirense. Isso é uma obra que nem nós mesmos limoeirenses, nem você, prefeito, tem ideia da grande valia dessa obra. Porque é um sonho dos limoeirenses. Isso aqui vai ser um ponto turístico, onde Limoeiro, dessa vez, ele vai ter vez e ele vai ter voz. Limoeiro vai sair do vermelho, prefeito, onde vai gerar emprego, que é o que está precisando em nossa cidade. Você deu o pontapé certo, está correto. Siga em frente, muita força, muita fé em Deus, que esse projeto realmente vai alavancar a nossa cidade. Eu só tenho que, primeiro, agradecer a Deus e pedir a Deus sabedoria, nem só para nós, vereadores, mas para você também, para o engenheiro e para toda a empresa que vai ficar à frente de um grande projeto da nossa cidade. Então, eu só quero, inicialmente, eu já quero lhe parabenizar
e parabenizar todos os limoeiros, porque, enfim, esse projeto não é só bom para o prefeito, esse projeto é bom para todos nós que somos limoeirenses. Muito obrigada. Mais algum vereador quer usar? Vereador Zé Nilton. Bom dia a todos. Presidente Daniel Paulo de Moura, primeiro secretário Beto, segundo Hilton, vereadora Zélia, vereadores, secretário, a imprensa, todos aqui presentes, vice-prefeito Zé Nena. Eu acredito que é uma das audiências públicas, Orlando Jorge, uma das mais importantes que pode chegar nessa casa legislativa, e você já acerta em vir para a casa do povo, fazer essa explanação, o pontapé inicial de um projeto, feito a vereadora disse, tão importante para o nosso município. Hoje eu tenho aqui nessa casa 5 mandatos de vereador. E sempre acreditei no turismo da nossa cidade. Sempre acreditei, sempre cobrava dos outros gestores e muitas vezes tinha vontade de fazer, mas não existia a coragem desse atual prefeito que está aí, Orlando Jorge, encabeçar logo no início, pegar uma cidade da forma que ele pegou e dentro de 2 anos já vem plantando várias sementes que vão dando resultado. E a gente sabe que não só é essa obra do Cristo Redentor que se projeta para o turismo da nossa cidade, mas começando logo no início, quando o prefeito falava da Casa do Coronel Chico, desses prédios aqui históricos em nossa cidade, isso é uma visão voltada realmente para o turismo da nossa cidade. Isso é a forma, isso é a vontade que o povo quer, porque muitos gestores passaram por aqui se projetando em trazer indústria para a nossa cidade, que era o pontapé inicial para o desenvolvimento da cidade. E 2 décadas, eu como vereador, aqui vários companheiros que também estão sentados nas cadeiras aqui, sonhavam com isso, e a gente tem um distrito industrial de fachada, que a gente sabe que uma cidade com energia fraca, sem ter água suficiente para abastecer, isso era de fachada essas obras, essas indústrias. E a maior indústria que tem, uma indústria sem chaminé, se chama investimento no turismo. E isso aí hoje aqui, plantado a primeira semente, isso aí é promessa de campanha. E a gente vê a seriedade do atual prefeito, que quando chega em qualquer reunião tem com os limoeirenses. Então, para mim, que representa um pouco do povo do Limoeiro, a voz do povo aqui nessa casa, é um momento de orgulho, de ver não só plantar a primeira semente, mas ver também a coragem, a determinação, a qualidade, quando o prefeito Orlando Jorge se expressa. Então, parabenizar mais uma vez a doutora pela sua explanação, a equipe da Secretaria de Obras, a equipe em geral da Prefeitura Municipal de Limoeiro, pelo trabalho, pela eficiência. Então, mais uma vez, a cada um de vocês, me sinto honrado e prestigiado. Posso dizer dessa forma, e poder estar sentado nessa cadeira representando o povo e ver um momento histórico em nossa cidade, que é a primeira semente a esse Cristo Redentor, tão sonhado pelo povo, não só de Limoeiro, mas pelo povo da região, onde o turismo vai ser a peça fundamental em nosso município. Então, mais uma vez, obrigado, presidente, por essa oportunidade, e só para encerrar, dizer que ainda vai passar o microfone aqui para ouvir a sociedade que está aqui presente, pode até discordar de algumas coisas
que é, ou então é, citar algumas coisas que pode acrescentar. Eu mesmo, senhor prefeito e Jéssica, eu gostaria de saber se nesse projeto existe local já pronto para algum posto de saúde, se já tem lá em cima, posto policial, se tudo isso nesse projeto tem ou se pode acrescentar. Isso vai depender muito aí de vocês, do prefeito e do diretor. É, esclarecendo aqui, a gente, né, a nossa empresa, a Arboretum, é relacionado ao meio ambiente, tá bom? Aí essa parte da engenharia com certeza vai ser esclarecida no momento oportuno, após a aprovação com o pessoal da arquitetura, que foi quem fez o projeto, tá bom? Aí eu não sei informar. Mais algum vereador quer usar a palavra? Não tendo mais nenhum vereador queira usar da palavra, eu vou passar para o público, né? Então, se inscreveu o professor Marcos Silva. O senhor tem 5 minutos para fazer sua pergunta. Ei, ok? Oi. Bom dia a todos. Inicialmente, eu gostaria de parabenizar, porque agora há pouco eu tive a notícia boa que o prefeito, a prefeitura, a Secretaria de Educação, vai pagar o piso dos professores. Que o ano passado foi uma discussão muito grande aqui, que a gente travou aqui, e dizer que o ano passado foram 5 horas e meia de audiência pública. Esgotamos o possível. Então, eu parabenizo. Do mesmo jeito que eu critico, eu faço parabenizo. Então, está de parabéns à Secretaria de Educação, à prefeitura, ao governo municipal, que realmente vai pagar o piso para uma categoria que é tão sofrida. Agora, no dia 2 de fevereiro... Vá direto ao assunto, nós temos uma pauta extensa. Viu? E a gente tem que adiantar, senão não vai dar tempo o senhor concluir seu raciocínio ao assunto. Pronto, está certo. Ela se dá num nível do político. Por exemplo, SUAP. Foi liberado porque Eduardo Campos mandou liberar. Aquela hidrelétrica do norte do país foi liberada porque Dilma mandou liberar. Então, se quiser liberar, a vontade política libera. Então, eu gostaria de falar aqui, Rolando, pela questão do tempo, é uma pena o tempo, que o debate seria grande, que na próxima audiência pública usou uma ferramenta muito boa, a internet não, o slide, o PowerPoint, mas faltou detalhes nele que podia ser melhor. Por exemplo, o laser. Mostrar, ampliar, isso é uma coisa fundamental. Agora, eu quero dizer também que, se possível, agora uma pergunta direta. Como vai ficar o impacto animal? Você falou muito no impacto vegetal, mas vai mexer no impacto animal. Outro detalhe, o observatório, Orlando, não poderia ficar ali, não deveria. Eu dou a sugestão que a equipe do governo consulte o doutor em astrofísica, professor Antônio Carlos de Miranda. Fernando Melo deve conhecer ele. Deve conhecer. Então, ele é astrofísico. Ele vive, por exemplo, dando assistência ao observatório de Itacuruba. Limoeiro era um sonho, inclusive, meu, há muitos anos atrás, de ter aqui o observatório astronômico. Tanto para desenvolver o observatório. Por exemplo, meu filho hoje é mestre em astronomia. Aqui em Limoeiro, Orlando, vocês aqui, povo, tem um cidadão da classe pobre, humilde, chamado Argemiro Pereira, um homem que passava bicho, que conhece a astronomia popular. Ele sabe detalhes dos eclipses, de tudo. Que eu, inclusive, sugiro que, na inauguração do observatório, convide ele. Ele é uma figura que tem aquele caderno, sabia de tudo. Então, eu teria muita coisa para falar, mas, infelizmente, se esgotou o tempo. E a preocupação desse prazo, porque, para mim, a audiência pública é sem limite de tempo. Ela se esgota no tempo do povo. Então, lamentavelmente, eu vou concluir. Agora, eu gostaria de dizer, doutora Jéssica, que podia disponibilizar esse slide para a população.
porque a gente ficava acompanhando o que mudou lá na frente. E, finalmente, olhando para você, o terreno que vai ser reconstruído lá, se puder doar para algumas pessoas, com alguns critérios, para manter aquele verde ali. E dizer para a Secretaria de Educação, Fernando, e a todos vocês que trabalham com essa educação, nós precisamos educar o nosso povo. Nós precisamos fazer educação, não só para a educação de conteúdo, mas também para o meio ambiente, de gênero, de tudo. Porque a nossa população está aí, todo dia na televisão, veiculando, praia limpa, mas vá para a praia. A educação demora tempo e nós precisamos mudar a cara de Limoeiro. Nós precisamos educar os nossos jovens. Eu gostaria de falar mais, porque eu tenho muito mais coisa aqui, mas infelizmente o tempo dado a mim foi pouco. Muito obrigado. Respondendo, está baixo, né? Tá bom? Respondendo a dúvida em relação à fauna, a gente está seguindo o que é solicitado pela CPRH na Instrução Normativa número 7. Para áreas na Mata Atlântica até 5 hectares, é necessário que a gente faça apenas o acompanhamento da supressão e seja retirado o animal. Por isso que eu enviei, eu mostrei aquela cartazinha de aceite no final, né? Que a gente vai pegar os animais com vidas, vão ser levados para os setas e o material biológico, né, que são os animais acidentados, que sejam coletados porventura na supressão, eles serão levados para a Unifacol em Vitória do Santo Antão, tá? Eles pedem que seja acompanhado por um profissional no momento da supressão e que esses materiais serão destinados. São essas as duas obrigações, já está tudo ok. Eu agradeço a sua explanação e também por entender o tempo, foi bastante objetiva. E passo a palavra agora para Cristiano Barbosa. A senhora tem 5 minutos e peço, por favor, que a senhora vá direto ao assunto para nos ajudar a dar andamento aos trabalhos da casa. Bom dia a todos e todas presentes, em nome do nosso prefeito Orlando, secretários, presidente da Câmara, Daniel, saúdo a todos e a todas do plenário, e aos que também nos acompanham de forma virtualmente, e a toda a população em geral. Eu quero parabenizar você, Jéssica, enquanto mulher, sei como é difícil a gente estar num monte, né, de pessoas e gerindo enquanto a gente é mulher, né? Então, parabéns pelo projeto, pela explanação, ela foi muito clara e objetiva para todos nós. E, Orlando, eu não poderia deixar de lhe responder, né? O nosso partido, ele dialoga, ele faz reuniões e ele é citado porque ele é muito almejado. É tanto que no último dia 10 de fevereiro, o Partido dos Trabalhadores e Trabalhadoras completou 43 anos, né, de sua existência democrática, socialista, participativa, o maior partido da América Latina. Então, não poderia deixar de falar, ressaltar. E, de forma assim, muito pontual, não vou fazer perguntas diretas, mas assim, eu acredito, enquanto cidadã, estudante, trabalhadora do SUAS, representante partidário, entre outras, que eu me enquadro, eu gostaria de deixar alguns pontos para que esse projeto, ele em construção assim, ele seja acrescido. Veja, o objetivo ele foi bem importante, inclusive nessa audiência, né, quando fala da participação, mas é importante também a gente trazer a transversalidade das secretarias de assistência, turismo, obra e educação, no tocante que a gente tem um projeto muito grande, numa população que a gente sabe que em torno ali da Frei Estevam, entre outras áreas, é de situações de vulnerabilidade. E essas áreas a gente precisa estudar, semelhante a como foi feito há anos atrás o projeto Minha Casa Minha Vida. A gente entender, a população entender, né, o que vai se chegar. Veja, a gente foi mostrado a questão do descarte dos lixos. Então, como é que a assistência vai trabalhar e a educação, obras com a população, como fazer o descarte, como receber as pessoas, vai ter algum projeto de saneamento, né? O turismo. Aí eu tenho outras questões, que são os impactos sociais e econômicos, e aí o professor mensurou essa questão da empregabilidade,
que não atende só uma categoria específica, não é só o mototaxista. Né? A gente está falando de cozinheiros, a gente está falando do preparo, a gente está falando da vigilância sanitária, enfim, isso abrange toda uma categoria, o que é o que a nossa cidade precisa. E, terminando, as ações voltadas, como a gente falou, para a população de modo geral, sobre coleta de lixo, com as ações que serão tomadas, a melhoria da população desses bairros, como mencionei. Enfim, são ações importantes que a população ela precisa estar empoderada do que é que vai se chegar e trabalhar. É um projeto que vai levar anos e aí dá tempo de um plano de trabalho com todas essas secretarias para a população. E desejo sempre que a nossa sociedade, né, que abrange esse projeto a todas as classes sociais, não só a A ou a B, até porque quem distingue as categorias é os recursos financeiros. E aqui a gente está tratando de melhorias para a nossa cidade. E eu concordo, Orlando, a gente precisa, Limoeiro precisa voltar ao polo central das negociações, do turismo. Temos um potencial enorme que precisa ser investido. Tenho certeza que com toda a equipe, com a força da população e a participação popular, a gente consegue construir isso juntos. Com mais reuniões. Eu agradeço, Cristiana, a sua compreensão e passo a palavra a Dr. Luiz Antônio. O senhor tem 5 minutos para fazer sua pergunta. Eu quero desejar um bom dia a todos. Cumprimentar o meu ex-presidente Juarez de Convales, meu amigo. Colegas vereadores, colegas por onde aqui passei, deixei amizades. Cumprimentar o nosso presidente Daniel do Mercadinho. A mesa da Câmara Beto, Hildo, meu amigo Robertinho e o prefeito Orlando Jorge. Cumprimentar meu amigo vice-prefeito Zé Nena. Eu queria iniciar minhas palavras dizendo que Limoeiro, nesse dia, está dando um exemplo de democracia. A administração, Orlando, se faz dessa forma. A administração se faz botando a cara e andando na cidade. Eu pude conviver 4 anos aqui, onde nós não tínhamos, Saulo, um encontro com o poder executivo. Hoje eu vejo que Limoeiro, acima de tudo, tem planejamento. Essa palavra foi falada tanto, vereador Zé Higino, naquela época. Faltava a Limoeiro planejamento. As coisas, Orlando, não acontecem sem um projeto. Doutora, a senhora está vindo hoje aqui porque o prefeito idealizou, sonhou, e quando a gente sonha sozinho, nada acontece. Mas quando a gente sonha com quem sabe, com quem quer fazer, as coisas de fato acontecem. Então, Orlando, esse seu planejamento, Limoeiro hoje tem uma visão de futuro. Você não está planejando para amanhã. Quem planeja para amanhã não sabe planejar. Você está planejando para seu mandato. Você pensou em mandatos futuros. Uma obra dessa é uma obra que vai transformar a nossa cidade. Limoeiro precisa de uma obra que venha a transformar através do turismo religioso, não é? O turismo daquela área do Redentor. Com certeza, esse projeto vai contemplar, vereador Zózimo, aquelas famílias que moram todas ali. Elas serão objetos de mudança por conta do impacto econômico dessa obra. Nós vamos ter uma serra que vamos receber turistas. Com certeza, Orlando, virão pessoas aqui, empresários, para construir hotel ali por cima, para trazer de fora, para trazer de Gravatá, de outras cidades de Pernambuco, pessoas que venham para Limoeiro deixar recursos aqui na nossa cidade. O turismo é a indústria que ela transforma, sem trazer poluição, sem trazer uma série de coisas. Mas, prefeito, o seu trabalho à frente da prefeitura
eu sempre converso com as pessoas e digo, como valeu a pena a gente lutar, Zé. Como valeu a pena a nossa luta e a minha luta, 4 anos aqui nessa casa, tentando mostrar a Limoeiro que a gente estava mergulhado na lama, numa crise que não tinha saída. E hoje nós temos um Limoeiro que as pessoas hoje têm a autoestima elevada, as pessoas estão vendo as coisas acontecerem. Eu trouxe um amigo aqui há poucos dias para Limoeiro, e quando ele chegou aqui, disse, faz 8 anos que eu tive Limoeiro, Luiz Antônio. Limoeiro está mudando, a gente vê a beleza da cidade, a praça conservada, a entrada da cidade, e tantas coisas, né, que têm acontecido. Mas, Orlando, a gente ainda precisa muito de você. E uma das coisas que eu me preocupo muito com Limoeiro, que o vereador Beto de Horte falava tanto, a nossa água, Beto. E o prefeito agora, com a nossa governadora Raquel Lira, tem que conversar, juntar os vereadores todos, juntar 10 ônibus aí de pessoas e ir a Compesa. E a nossa governadora, Limoeiro tem água suficiente na barragem de Carpina, que dá para abastecer 10 cidades ou mais do tamanho de Limoeiro. O que falta, Daniel, é a vontade política da Compesa. Mas eu quero encerrar minhas palavras, já vejo Daniel ali preocupado, porque eu tinha a fama de que falava muito quando vereador. Mas é porque, gente, no momento como esse, Marco Silva, meu colega de faculdade da Universidade Federal de Pernambuco, meu grande advogado, doutor Galdino, a gente fica empolgado em viver um novo momento na nossa cidade. Limoeiro está agradecido, Limoeiro se sente honrado em ter um prefeito que de 5 horas da manhã está andando pelas ruas fiscalizando o calçamento. Eu quero aqui, por último, deixar um abraço para o meu amigo Elias Vieira. Me parece que já saiu. Elias e Orlando, a engenharia, alguém falou aqui sobre tempo. A engenharia, ela é uma ciências exatas. Não é verdade, Marco Silva? É uma ciências exatas. Só que as obras não funcionam como ciências exatas. Você começa uma obra como começou a ponte do Capibaribe. De repente dá uma cheia e a obra não pode continuar. Felizmente, a nossa ponte, ela é construída parte dentro do leito do rio e parte fora do leito do rio. E ela está andando a pleno vapor lá fora do rio, com as vigas todas já, 12 vigas, 11 concretadas. E essa empresa que você falou, eu conheço de longas datas, a grande empresa, a Concrepox, do meu saudoso amigo Luiz Arnaldo Pessoa de Melo, homem íntegro e que é a empresa dele, em termos de concreto armado, talvez seja a maior empresa de Pernambuco nesse setor de concreto armado. Eu digo Pernambuco, eu vivo aqui, mas ele trabalha em todo o Nordeste, a empresa Concrepox. Então, se tivermos a felicidade da Concrepox ganhar a obra do ginásio, parabéns para Limoeiro. A Concrepox é, eu assino embaixo, uma das maiores empresas de concreto do Norte e Nordeste do Brasil. E para encerrar, eu quero dizer a todos que me sinto feliz por ser irmão do deputado Ricardo Teobaldo. Marcelo Gomes, que está ali, Marcelo, que é amigo nosso de longas datas, sabe do empenho de Ricardo com tudo que sempre foi projetado para ele em Limoeiro. Limoeiro tem hoje, eu tenho certeza, ainda mesmo sem ser deputado federal, tem o apoio, como disse Orlando, de Ricardo, através das amizades, através de todo o ciclo que ele construiu em Brasília. Eu tenho certeza, porque conversei com ele há poucos dias, que vai garantir mais recursos ainda, não como deputado, através dos amigos deputados federais para Limoeiro. Então, companheiros, fico feliz, mais uma vez, porque a Prefeitura de Limoeiro está vindo numa audiência pública que nunca houve na gestão passada. Está vindo à nossa cidade mostrar o que está fazendo, o que pretende fazer. E, sobretudo, um planejamento, não é? Para que as ações possam ser financiadas. Caixa Econômica não financia nenhuma obra se não tiver um projeto aprovado pelo Departamento de Engenharia da Caixa Econômica. E essas coisas não acontecem da noite para o dia. Orlando passa 2 anos, praticamente, trabalhando em cima desse projeto. Eu sei do seu empenho com esse projeto lá do Redentor. Um projeto que vai mudar a vida de muito morador que mora naquela região.
Um abraço a todos, muito obrigado. Orlando, conte sempre com o meu apoio. Eu agradeço a compreensão. Daniel, quero lhe agradecer, eu sei que eu extrapolei o horário. Não, tranquilo. Eu agradeço também seu testemunho do grande vereador que o senhor foi nesta casa durante o seu mandato. Presidente, pedi uma parte do seu tempo, é rapidinho. Queria responder o amigo Luiz Antônio, que eu já pedi, né, em nome aqui até dos vereadores, ao prefeito que marcasse uma nova audiência com, com o presidente da Compesa, para que a gente levasse nossas reivindicações novamente para lá. Com a palavra agora o pai Alambi. Alambi, né? Oi. Icaró, eu estou dizendo bom dia em Urubá. Modiubá, minhas saudações. Eu respeito toda a mesa, respeito todos os que estão aqui. Minhas saudações na pessoa da única mulher dessa mesa legislativa, a senhora vereadora Zélia. E eu sou o pai Alabi, sacerdote de religião matriz africana, psicólogo. E eu quero pedir autorização ao prefeito Orlando Jorge para não fazer uma correção, mas para fazer acrescentar algo na sua fala. Quando o senhor diz que lá em cima servirá para o turismo religioso, para eventos religiosos, e o senhor cita apenas Igreja Católica e Igreja Evangélica. Acontece que isso pode ser expandido. Existe o Centro Espírita Kardecista, os terreiros de Umbanda, os terreiros de Jurema, os terreiros de Candomblé. Então, se possível, apenas fixar em eventos religiosos dos templos de Limoeiro, porque a igreja não contempla tudo. E uma outra situação é, de acordo com a Lei 12.288/10, o Estatuto da Igualdade Racial, que traz algumas prerrogativas sobre o empenho do poder público no enfrentamento ao racismo e na visibilidade das culturas de matriz africana. E quando se fala em cultura de matriz africana, não posso ser reducionista em falar apenas de religião. Eu queria sugerir, se a engenheira Jéssica também vê essa possibilidade, do plantio de um baobá no Alto do Redentor, exatamente nessa área. O baobá não é uma árvore muito diferente aqui da região. Limoeiro já tem baobás centenários aqui e é uma árvore que tem uma prerrogativa muito grande em questão de seca, em questão de estiagem. Pronto, só isso. E o baobá também é a árvore da ancestralidade e a árvore da vida. É uma das árvores que mais vivem no mundo. E parabéns desde já. Eu agradeço a sua explanação, seu objetivo e nos ajudar aqui para a continuidade dos trabalhos. Passo a palavra agora para Rodrigo. Rodrigo de Duda, fica à vontade, Rodrigo. 5 minutos para você. Bom dia a todo mundo. Se a área ela foi demarcada, uma vez que até agora, como nunca tinha sido apresentado esse projeto, e várias partes da serra já estão sendo invadidas, queimadas, assim, tem pessoas até ligadas à política, e seria interessante que os próprios vereadores também participassem disso, que dizem que recebem doações de lotes, de terrenos lá na serra. Ah, foi o vereador que me deu, ah, foi não sei quem deu. O que é que essa Câmara poderia fazer para ajudar o poder público, ajudar as autoridades, não só Secretaria de Trânsito, mas a própria Polícia Militar, para que a gente, a partir daqui, a gente mantesse a serra intacta na área que fosse demarcada. E também, posteriormente, o que é que poderia se fazer com as casas, as primeiras casas que iniciam a serra, no caso, é o final da cidade, início da serra, para que elas não continuassem subindo, para se mantivesse a estrutura física da serra. Seria isso aí. Ô, presidente, só para um lembrete. Existe uma lei que proíbe qualquer construção na serra. É uma lei antiga de Limoeiro, que é proibido, veta qualquer edificação na serra. Então, só é procurar nos arquivos que existe uma lei que proíbe. Eu queria pedir aqui uma parte ao presidente,
pedir uma parte aqui para fazer uma consideração bem rápida. É, infelizmente, nosso secretário de Meio Ambiente, que fez aí um procedimento, né, na cabeça, precisou sair. Doutor Zé Félix, secretário de Agricultura. Oxê, tá escondidinho aí? Oh, rapaz, não estava vendo ele, não. Ronaldinho, tem que... É artilheiro. É, tá, não está aparecendo? Doutor Zé Félix está aí, ele vai fazer, não tenha dúvidas, uma grande articulação com a Secretaria de Agricultura, viu, doutor Zé Félix? Para que a gente possa não só garantir o espaço lá, que vai ter a área tratada, área degradada lá com pissarro, para fazer a floresta, reflorestamento, e aí pegar a deixa de Beto e ampliar para o açude do Cais, para a pracinha do Cais, fazer também um reflorestamento ali, acho que fica bonito para quem passa, e é cidade de Limoeiro, e aí a gente tem mão de obra lá, que é uma articulação, você é amigo de Paulo, não sei se Paulo continua no presídio, mas há uma possibilidade de se fazer isso, numa grande articulação, doutor Zé, da Secretaria de Agricultura e Meio Ambiente com a Secretaria de Infraestrutura, a gente partir para cima desse projeto, tá? E aí, Rodrigo, eu diria que a gente tem que proibir mesmo construções de casas principalmente no percurso da escadaria. De preferência, as famílias que puder tirar, a gente tirar. No entorno, ao lado da escadaria. Ali, subindo, chegando no Cristo. Porque a gente sabe que é impossível você fazer esgotamento sanitário ali em cima. É risco, é área de risco. Então, é importante que a gente, Zé Félix, possa verdadeiramente fazer esse estudo ambiental, fazer esse estudo com as famílias, amparar as famílias e garantir que aquelas famílias ali terão prioridade para o trabalho, como disse a nossa presidente Cristiane Barbosa, garantir a camareira, né, a cozinheira, né, uma série de atividades inerentes ao turismo, à gastronomia, à hotelaria, né, essas pessoas. A gente já começou isso com o Senar, numa grande parceria que Zé Félix construiu com o Dr. Pio Guerra. Nós já formamos muita gente aí durante esses 2 anos, né, Zé Félix? A gente fez uma pausa esse ano, porque tudo tem que ter planejamento, mas a gente volta com certeza, Zé. Oi? E o Sebrae, né? Em março a gente retoma. E, inclusive com a parceria com o Sebrae e a Diretoria de Comércio e Indústria da nossa cidade. Obrigado. E para encerrar, concedo a palavra. Tem um. Não, mas se quiser adiantar. Sassá de Gamileira, está escrito. 5 minutos para você. Viu? Bom dia a todos. Gostaria de cumprimentar a mesa na pessoa do presidente Daniel Paulo de Moura, o prefeito Orlando Jorge, a todos os vereadores. Cumprimentar o plenário na pessoa da presidente Cristiane Barbosa e a professora Hilda, se estão todos contemplados. Primeiro, parabenizar pela explanação e a doutora Jéssica. Eu acho que é um momento muito oportuno. Quando você se quer acertar, você abre para ouvir a população. Cada um tem sua visão e quando a gente quer acertar e quer construir, a gente parte para ouvida. Então, uma das coisas que eu queria somente saber, é o que eu vi que teria ali um acompanhamento de 3 anos após o replantio dessas árvores. Como se dará esse acompanhamento, certo? E a outra, a título de sugestão, como o Cristiano bem falou aqui, seria muito interessante e muito importante a gente qualificar a mão de obra. Né? Se Deus quiser, essa obra irá ser concluída e vai gerar muitos empregos. E a nossa juventude está precisando ser oportunizada através das qualificações. O prefeito já falou que houve já alguns cursos, mas é bom também descentralizar para as outras áreas, nas áreas mais difíceis de acesso às comunidades. Né, como vou trazer agora um exemplo da gestão de Luiz Raimundo, Orlando. Luiz Raimundo fechou, na época, algumas parcerias
com o SENAC, com o SEBRAE, com o SENAR, e descentralizou para outras comunidades. E Gamileia foi uma das contempladas, eu sou um dos frutos disso, na área de tecnologia. Então, sugiro que também, assim como está acontecendo, como houve 2 anos aqui na cidade, que leve também para a zona rural esses cursos de capacitações, que vai oportunizar tantos jovens. Muito obrigado pela oportunidade. Com a palavra, doutora Jéssica. Obrigada, seu Daniel. Importante questionamento aqui, seu Sassá. Quando a gente faz um PGQA, que é um plano de gerenciamento da qualidade ambiental, a CPRH, ela diz que você tem que fazer o acompanhamento daquela floresta para garantir que as árvores plantadas, as que morrerem, sejam substituídas e as mudas se tornem indivíduos adultos, saudáveis, que possam viver plenamente e continuar a floresta. Aí o mínimo são 3 anos, tá? Esse acompanhamento é semestral. No início do plantio, em parceria com a prefeitura, será feito o acompanhamento pelos funcionários em relação a aguamento, tá bom? E aí a mortalidade vai ser acompanhada por um profissional da área, né, que possa emitir a ART também, que tudo tem que ter a ART, e feito um relatório indicando como é que estão as taxas e se a floresta, né, plantada está correspondendo ao que foi previsto no projeto, no PGQA, tá bom? A gente tem que atingir o que foi suprimido, a gente tem que superar o que foi suprimido nesse projeto. Aí é quando a CPRH diz, ok, não precisa mais de acompanhamento. Inclusive, eu gostaria de perguntar a vocês agora, quem for a favor do local que foi escolhido para compensação ambiental, levanta a mão, por favor. Pronto, então a maioria concorda, né? Lá próximo da penitenciária ser feito o novo bosque. Durante a época de acompanhamento, ele não pode ser aberto à visitação o tempo todo, para evitar a mortandade. Mas aí, após isso, ele pode se tornar um horto florestal para visitação, uma praça, tá bom? No primeiro momento, são só para medidas educativas mesmo, certo? Mais alguma dúvida? Obrigada, agradeço bastante. Quero encerrar essa audiência pública, reconhecendo a grande importância que ela teve para todos, agradecer a presença e a compreensão, pedir desculpas, porque muitas vezes a gente é obrigado a disciplinar por conta do tempo. Seria bom que a gente tivesse determinado a audiência pública toda pela manhã, mas em respeito aos colegas vereadores que pediram à tarde, a disponibilidade da tarde, resolvemos fazer as duas audiências. E até tínhamos um acordo para fazer primeiro a sessão, mas não era justo deixar vocês aqui aguardando para depois fazermos a audiência. Então, decidi antecipar e também atender o pedido do Dr. Orlando, da equipe, porque o tempo ia ser muito extenso. Dizer que essa casa está sempre à disposição para, como já falei, gestão, para a população, solicitando, dentro das nossas possibilidades e do tempo disponível, atenderemos com o maior prazer. Parabenizar pelo projeto e o cuidado que se está tendo com a nossa flora aqui em nossa cidade, isso tem que ser preservado, respeitado, e estamos vendo que está trilhando nesse caminho. Então, encerro dessa maneira, só agradecendo e pedindo desculpas pelo tempo. Boa tarde a todos. Boa tarde, bom dia ainda, né?